Boa tarde, Ivan, Miguel, comunidade, tudo bem? Olá, Yara, bem-vinda de volta ao Brasil. Olá, boa tarde. Boa tarde, Yara, bem-vinda de volta. Boa tarde, Miguel. Boa tarde a todas e todos que estão acompanhando o jornal. Pois é, minha gente, estou de volta. Ainda tô, eu estou meio sequelada ainda, viu? Vocês me desculpem aí, mas vamos nessa. Estava com saudade de vocês. É, com certeza tem muita história para contar. Aos poucos a gente vai ouvir as suas histórias aí. É, a gente tem muito tempo para ouvir. É muito bom ter aqui de volta, Yara. A gente está Ah, muito feliz de receber você. que bom, eu estou feliz aqui de estar com vocês. Ó, então posso dar os recadinhos? Estava com saudade de dar os recadinhos. Ó, pedir para o pessoal deixar o like, compartilhar a nossa live. Se puder, você pode mandar um pix, está em cima da cabeça do Ivan, pix@revistaforum.com.br. Pode contribuir durante a nossa programação ao vivo com superchat, super sticker. E quem for assistir depois tem o Valeu Demais. Está rolando, está fixado aqui no nosso chat a vaquinha para a gente concluir o terceiro episódio da nossa série documental. Ato 18, golpe contra Lula. E temos também a nossa lojinha da Fórum, com caneca. Parece que vai entrar boné, não sei se entrou ainda. E convidar vocês para sempre irem lá no nosso site, prestigiar o trabalho da nossa redação, www.revistaforum.com.br. É isso ou esqueci alguma coisa? É isso aí, Ara. Reforçando o like, né? Você falou, é importante começar, entrando aí, deixar o like embaixo do YouTube. Agora tem muita gente assistindo pelo Twitter, pelo X. Tem mais pelo X do que pelo YouTube. O pessoal tá abandonando o YouTube. Vem para o YouTube, pessoal. O YouTube é melhor para gente, tá? Quem tiver aí no Twitter, vem para o YouTube. Tá? É só entrar no YouTube da Revista Fórum, é melhor para a gente aqui. Se tem um contato melhor para conversar com a gente, né? A gente Verdade. mas fica, assiste onde você quiser, o importante é assistir. Nossa, uma bicha barulhenta passou aqui. Ó, agradecer a Silvia Regina, muito obrigada, querida. Aí, pelo super sticker dela, faça como ela, contribua também. Ó, gente, eu quero mandar um beijo aqui, viu, para os meus amigos aqui do chat. Estava com saudade de vocês, olha. A Silvia Regina, que já deu aqui para a gente uma contribuição, a Maria Angélica. Aí, quem mais que está aqui? Temos até um sinólogo aqui, meu Deus. Ai, ai, ai. Então, gente, vamos contribuir aí com a Fórum. É isso aí, é isso aí. Foi tudo bem lá na China, Yara? Ah, foi. Eu não queria ter voltado, não, Miguel. Ai, já estava tão legal lá, sem pandemia, tudo aberto. Conheci tanta coisa legal. Agora, um pentatlo, né? Pentatlo chinês, cara. Olha, não tem um minuto de sossego. É o tempo inteiro ali, ó. É, mas, né? Porque tem muita coisa para mostrar. E ali, Miguel, Ivan. Cada esquina que você vira, você é um uau, uau. Quando você acha que você já se surpreendeu com tudo, aí vem outra coisa. E eu fui para lá, para um lugar bem diferente, sabe? Guangxi, que fica no sudoeste. Ah, eu me senti em Recife, gente, eu me senti em Pernambuco. Inclusive porque o arroz deles lá é soltinho, do jeito que eu gosto, temperadinho. Eu fiquei apaixonada pela minoria étnica predominante lá, que é o povo miau. É muito legal, gostam de dançar, gostam de cantar, sabe? Umas roupas lindas, uma orivesaria em prata, sensacional. Eu ainda estou cheia de história para contar aqui, tentando organizar para contar, atualizar do Diário da China, porque foi uma jornada curta, porém muito intensa. E as duas sessões, né, gente? Voltar para aquele grande Salão do Povo, para mim já é uma emoção. Pena que o Xi, né, meu crush, fica tão longe. Da próxima vez eu vou levar um telescópio para ver se eu vejo animais de perto. Mas vi de pertinho o Wang Yi lá no dia. Estava lá pertinho dele. Ixi, eu viro celebridade lá, né, Miguel e Wanda? Vivo dando entrevista para Deus arroba céu. É engraçado. Ah, legal. Aqui no Brasil,
a gente, o mundo está girando rápido, né? Como sempre, todo dia uma bomba. Ontem o Bolsonaro foi indiciado, né? Indiciado criminalmente, a gente já deu notícia ontem. Aí vamos começar. Depois a gente ouve mais história da China, senão a gente vai ficar o programa inteiro falando da China com a Yara. Verdade, gente. Ó, esse aí, hoje o nosso destaque é mais um capítulo, né? Para desvendar esse crime tão triste, né? A morte de Marielle Anderson. E houve desdobramentos aí, tem mais uma novidade. A gente está de olho acompanhando. Vou colocar aqui para a gente já ver. Peraí, gente, deixa eu só achar aqui exatamente qual é o que eu separei. Esse aqui, olha, é a nossa principal notícia, desculpa. Marielle Franco, Chiquinho Brazão é o deputado citado como mandante do crime, diz jornalista. O deputado fez campanha em 2022 para Bolsonaro, que deu passaporte diplomático à esposa e filhos dele. Chiquinho é irmão de Domingos Brazão, conselheiro do Tribunal de Contas Estadual do Rio de Janeiro, já citado como mandante do duplo assassinato. Vou passar aí para o Ivan trazer mais detalhes dessa notícia. Pois é, Ari, isso é um desdobramento já da notícia que a gente deu ao vivo aqui ontem no Jornal da Fórum, que foi o anúncio do ministro da Justiça, Ricardo Lewandowski, anunciando que a delação do ex-PM Rony Lessa, apontado como um aí dos envolvidos no assassinato da Marielle Franco, o ministro Ricardo Lewandowski anunciou ontem que a delação do Rony Lessa foi homologada pelo STF e que ele citou aí sim o nome dos dois mandantes e que agora o caso está perto de seu desfecho e deve ser anunciado em breve. Né? E antes disso, a gente vinha noticiando aqui que o caso passou para o STF, né? Passou para a jurisdição do STF após justamente essa delação do Rony Lessa. Antes o caso estava sob responsabilidade do STJ, né? E por que foi para o STF? Porque teria, entre os seus mandantes do crime, né, alguém com foro privilegiado. Foro privilegiado, quem tem é deputado federal, né, presidente da República e outras autoridades aí do alto escalão. E aí agora, após essa notícia, esse anúncio do ministro da Justiça, Ricardo Lewandowski, de que a delação do Rony Lessa foi homologada, vem aí um desdobramento que é uma apuração do jornalista Guilherme Amado, em que ele afirma lá que um dos mandantes que teria sido citado por Rony Lessa seria Chiquinho Brazão, deputado federal pela União Brasil do Rio de Janeiro. Chiquinho Brazão, portanto, deputado federal, tem foro privilegiado, então isso explicaria o fato do caso ter ido para o STF. Né? Antes da citação do Chiquinho Brazão, já se tinha informações de que o Domingos Brazão, né, seu irmão, irmão do Chiquinho, seria um dos outros mandantes do assassinato. O Domingos Brazão, ele é conselheiro no Tribunal de Contas do Estado do Rio de Janeiro. Quando veio a informação de que o Domingos Brazão poderia ser um dos mandantes, ainda não se justificava o fato do caso ir para o STF, porque apesar dele ser conselheiro do Tribunal de Contas, ele é conselheiro de um Tribunal de Contas estadual, então ele não tem prerrogativa de foro, e por isso o caso ficaria no STJ mesmo. Mas o irmão dele, o Chiquinho Brazão, ele é deputado federal, ele sim tem foro especial, e por isso, então, o caso foi para o STF. Se um dos citados tem foro especial, o caso todo vai para o STF. Então, essa é a mais nova informação aí do caso. Após essa homologação da delação do Rony Lessa, anunciada pelo ministro da Justiça, vem aí a informação, que por enquanto é apenas uma apuração, uma informação de bastidores, não tem nada confirmado, não houve um anúncio oficial, mas, segundo o jornalista Guilherme Amado, um dos mandantes e que justificaria o fato do caso ir para o STF seria o deputado federal Chiquinho Brazão. Chiquinho Brazão, inclusive, que fez campanha para o ex-presidente Jair Bolsonaro, né, recebeu várias benesses durante seu primeiro mandato. Enfim, o Chiquinho Brazão compartilhou diversos vídeos na eleição de 2022, fazendo campanha aí para o Jair Bolsonaro. E todo mundo sabe que a família Bolsonaro tem uma relação próxima com a milícia do Rio de Janeiro, né, e é o assassinato da Marielle, independente do nome dos mandantes confirmados ou não, já se tem um entendimento
de que teria sido motivado por disputas da milícia no Rio de Janeiro. Yara e Miguel. Muito bem. Quer comentar, Yara? Não, a gente tem que guardar, né, gente? Aí não adianta a gente ficar fazendo apostas, né? É aguardar aí para... Enfim. Só fazer um comentário rapidinho, então. Eu vou conversar sobre isso com a Jaqueline Muniz, e ela, com certeza, vai criticar também essa coisa da especulação. Ela odeia essa coisa de especulação, jornalista, segundo-feira do STF, porque a família está cansada disso. A irmã da Marielle até procura esse tipo de coisa. Então, vamos deixar para conversar isso com a Jaqueline mais tarde. Vamos trazer outra notícia. O que você separou para a gente aí? Yara, por favor, Yara. Então, gente, hoje o Cacá esteve no Fórum 11h30, mas o Gui até me avisou que essa notícia já foi trazida aqui no Jornal da Fórum, pelo Cacá. Mas eu acho uma boa notícia aí, um processo que deve terminar antes do final do ano, né? Então é capaz da gente ter aí mais um motivo para celebrar a virada do ano. Vamos aguardar. Então, acho que eu não vou nem me aprofundar, né, Ivana, isso aqui, porque ele já esteve aqui conversando. Só para pontuar rapidinho, Yara, com relação à notícia anterior, esse processo que o Cacá afirma que deve terminar antes do final do ano é o da tentativa de golpe de Estado, né? Eu aviso isso porque ontem o Bolsonaro foi indiciado, mas ele foi indiciado em outra investigação, que é a da fraude no cartão de vacina, né? Nesse caso da tentativa de golpe, o Bolsonaro ainda não foi indiciado, mas a PF está próximo do final das investigações, e aí sim deve ser feito o indiciamento do ex-presidente, e ele vai ser julgado, e é exatamente isso que o Cacai fala, que esse indiciamento deve vir logo, e até o final do ano, depois do indiciamento, ele já deve ser julgado, e possivelmente condenado pelo STF, nesse caso a tentativa de golpe. E aí, paralelamente, corre essa outra investigação, que é da fraude do cartão de vacina. Só para o pessoal não confundir, que o Bolsonaro é investigado em tantas frentes, né, que até confunde a gente. Aqui, gente, eu coloquei o link, tá, para a matéria lá no nosso site. E essa daqui tá fresquinha, gente, acabou de subir antes de começar o jornal, que é o Jair Renan, também é denunciado pelo Ministério Público por lavagem de dinheiro e fraude. O exemplo do chefe do clã, indiciado pela PF na terça-feira, como o Ivan trouxe aqui para a gente, por falsificação do cartão de vacina. O filho 04 também está oficialmente agora com problemas com a justiça, acusado de três crimes. Conta aí para a gente, Ivan. Pois é, a família toda enrolada, né, Yara? O Jair Renan, o caçula da família, né, foi denunciado pelo Ministério Público do Distrito Federal e Territórios hoje, quarta-feira, por esses três crimes que são lavagem de dinheiro, falsidade ideológica e uso de documento falso, envolvendo um caso de fraude em que o Jair Renan contraiu um empréstimo bancário vultuoso, um grande empréstimo bancário, com toda a documentação fraudada, né, e que não foi pago depois ao credor, posteriormente. Ou seja, ele contraiu um empréstimo com um documento falso e, além de tudo, não pagou. Conforme o Ministério Público, o Jair Renan apresentou uma declaração de faturamento da empresa Bolsonaro Júnior Eventos, esse é o nome da empresa, no valor de 4,6 milhões, muito acima da realidade, para conseguir um crédito muito maior junto a instituições financeiras. E aí esse golpe dado pelo Jair Renan, de acordo com os promotores, teria sido aplicado em conjunto com o sócio do filho mais novo do Bolsonaro, identificado como Maciel Alves. Só para destacar um trecho aqui do relatório dessa denúncia do Ministério Público, os promotores diziam o seguinte, abre aspas, não há dúvida de que as duas declarações de faturamento apresentadas ao banco são falsas, por diversos aspectos, tanto material, em razão das falsas assinaturas do técnico em contabilidade, que foi requerido e negou veementemente ter feito as rúbricas. Quanto ideológico, na medida em que o representante legal da empresa Renan Bolsonaro Eventos e Mídia fez inserir nos documentos particulares informações inverídicas consistentes com os falaciosos faturamentos anuais. E aí o Jair Renan, junto com seu sócio, conseguiu três empréstimos no Banco Bradesco, utilizando essa documentação falsa no valor de aproximadamente 60 mil. E ele teria se beneficiado pessoalmente desse valor ao usá-lo para pagar a fatura do cartão de crédito da sua empresa. O Jair Renan prestou depoimento, né? Ele disse que aquelas não eram suas assinaturas
e que também não teria pedido qualquer empréstimo. No entanto, foi realizada uma perícia e testemunhas que estiveram relacionadas ao empréstimo contraído e também imagens de login do aplicativo bancário utilizado por ele contrariam totalmente a sua versão. Então, com essa denúncia de uma investigação, na verdade, que já existe há algum tempo, que a gente até já noticiou por aqui, com essa denúncia, o Jair Renan fica ainda mais enrolado e deve, claro, ser condenado, porque o Ministério Público já apresentou uma série de provas de que, de fato, ele falsificou essa documentação para contrair empréstimo. Olha eu falando, Renan, Miguel e Ara. Também acho que vale aguardar, né, gente? Aí agora ver como é que vai se desmembrar essa história. Mas eu lembro que ele fez até a biometria, né, gente? Colocou a carinha dele lá. Olha, vou te contar. E vale lembrar que o suposto ex-namorado do Jair Renan, né, ele veio a público para lavar as mãos com relação a essas investigações aí, né? Foi aí que veio à tona, que talvez eles tivessem um relacionamento e tudo mais. Porque ele foi alvo de busca e apreensão, este amigo ou namorado, não sei, do Jair Renan, foi alvo de busca e apreensão, e depois, por quê? Porque a polícia encontrou registros ali, né, de contato do Jair Renan com esse sujeito, e ele foi lá e disse que, na verdade, ele não tinha nada de envolvimento, que ele era só um namorado do Jair Renan, e que, por isso, ele não deveria ser investigado. Então, é até através dessas investigações que surge a informação de que talvez o Jair Renan tivesse namorado, que não vem ao caso, né? Mas é só para conectar uma notícia com a outra. Verdade. Olha, outra notícia que também foi trazida pelo Cacai na participação dele hoje no Fórum 11:30, é aí que o Zé Dirceu deve ser candidato a deputado federal pelo PT, isso só em 2026, né, gente? Que são as eleições para cargos federais, digamos assim. E, assim, eu, particularmente, quero dar minha opinião, acho ótimo, porque eu acho o Zé Dirceu um grande quadro político, um homem que entende muito de política e que foi muito injustiçado na Operação Lava Jato, né? Então, eu considero uma excelente notícia. Aí, pra... O Cacá, ele esteve na festa de aniversário do Zé Dirceu, que foi realizada recentemente, né? Essa festa reuniu dirigentes do PT, reuniu deputados federais, outras autoridades. O Cacai, que é um advogado criminalista que tem um trânsito muito forte em Brasília, no meio político, muito respeitado, né? Ele esteve nessa festa e ele disse que lá foi feita a sugestão ali para amigos, né? Para o Zé Dirceu se candidatar a deputado federal na eleição de 2026, e ele prontamente aceitou, né? Muita gente achou que ele fosse resistir, mas ele teria aceitado, segundo esse relato do Cacai. Zé Dirceu, vale lembrar, ele foi deputado federal, se elegeu em 2022, né? Na mesma eleição que Lula, se elegeu pela primeira vez, teve mais de 500 mil votos, teve votação expressiva. Foi ministro. 2002. Foi ministro da Casa Civil do governo Lula, né, um dos fundadores do PT, foi exilado, perseguido pela ditadura militar, enfim, um dos quadros políticos mais importantes, não só do PT, como da política e da história da democracia brasileira, né, a história do PT, do Zé Dirceu e da própria democracia brasileira se confundem, né, por ser uma figura tão capilarizada nesse processo democrático no país. Verdade, Ivan, concordo. Você, Miguelito. Eu acho ótimo. Acho que o Dirceu ele é necessário para a política brasileira. Se ele realmente quiser, tiver essa vontade de ser candidato, ele pode contribuir muito. Eu acho que em 2026, o Lula se reelegendo, ele inclusive pode voltar para o governo. Ele se elege, depois volta para o governo, assume um cargo ministerial. O Lula está precisando, hoje a gente, muitos analistas entendem, analistas da esquerda, entendem que faz falta para o Lula uma pessoa como o Dirceu, em função da capacidade de articulação, capacidade de análise dele, né? Então ele pode, mas mesmo que ele não queira voltar para o governo, queira ficar apenas como deputado também, ele é muito bom articulador, você vê que ele se reuniu até na festa de aniversário dele, até o Arthur Lira foi. Ou seja, ele se relaciona com a esquerda, com a direita, ele tem uma capacidade de articulação muito grande, claro que isso é importante, num cenário em que a esquerda
é minoritária no parlamento, e não há perspectiva de que vai mudar dramaticamente isso. Né? Espero que melhore em 2026, mas que vai melhorar dramaticamente, porque o Brasil vai eleger 250 deputados. Seu som está meio ruim, viu, Miguel? A gente não está ouvindo você direito, não. É, está dando umas falhas, né? Está dando umas falhas, ele fica alto e baixo, assim, né? Eu vou ver se eu melhoro aqui, falar mais perto, ver se mudo aqui o microfone. Já melhorou um pouco. Mas é só isso que eu queria comentar por enquanto. Pode passar para a próxima, Ivan. Maravilha. Olha, a próxima é o seguinte, a ministra Carmen Lúcia vai para cima da Justiça Militar sobre áudios da ditadura. O Superior Tribunal Militar descumpriu decisão do Supremo Tribunal Federal que contribui para o resguardo da memória nacional, segundo a ministra. Traz mais detalhes aí para a gente, Ivanzinho. É uma notícia importante, é às vésperas do aniversário de 60 anos do golpe militar de 64, né, completados aí para os saudosistas da ditadura no dia 31 de março, para aqueles que são pró-democracia no dia 1º de abril, né, essa disputa de datas sobre quando foi dado o golpe, porque na verdade teve um processo, mas notícia importante é às vésperas desse marco de 60 anos de aniversário do golpe de 64. A ministra Carmen Lúcia determinou que o Supremo Tribunal Militar, o STM, divulgue todos os áudios na íntegra de sessões de julgamentos realizados durante a ditadura. Isso porque o Superior Tribunal Militar, o Supremo Tribunal Militar, negou, na verdade, ter omitido ou censurado documentos procurados por pesquisadores. Essa determinação da Carmen Lúcia para que o Supremo Tribunal Militar divulgue esses áudios havia sido feito pelo advogado Fernando Fernandes, que é responsável pelo portal Voz Humana, que é um portal voltado a revelar áudios e processos das sessões na Corte Militar na ditadura. Em 2023, o grupo do Fernando Fernandes manifestou que havia identificado gravações durante o processo de catalogação e transcrição dos áudios, ou seja, os pesquisadores foram reunir esses áudios de militares da ditadura e não os encontraram, né? E isso seria a responsabilidade do STM, o Supremo Tribunal Militar. O Fernandes Fernandes alegou que não encontrou a gravação completa de uma sustentação feita pelo advogado Dibo Piveta, em 1975. De acordo com Fernandes Fernandes, somente a sonora do início da sessão foi disponibilizada, e não a íntegra, como exige a justiça. Fernandes Fernandes diz, nos passaram a informação de que parte do material estava corrompido, mas lembremos que não são fitas magnéticas. Não estamos falando de arquivo digital. Nós queremos saber onde está a fita. Ou seja, o material sumiu. Então, esse pedido de divulgação vem de uma decisão do Supremo e voltou a ser exigido diante do descumprimento pelos militares. Lá em 2017, o plenário do STF já havia determinado a abertura dos arquivos de áudio que continham julgamentos dos presos políticos no regime militar. Na ocasião, a ministra Carmen Lúcia já havia classificado como injustificável a resistência do Superior Tribunal Militar em cumprir a decisão da corte e disponibilizar esse material. O conhecimento disponibilizado nos documentos dos atos praticados, sonoros ou escritos, contribuem para o resguardo da memória nacional, diz a Carmen Lúcia na decisão que ela já havia tomado lá atrás. Nessa nova decisão, a Carmen Lúcia destaca que o Supremo determinou acesso amplo e restrito e integral a esses arquivos, sem quaisquer restrições para áudios com baixa qualidade ou eventuais cortes. E aí, só para destacar um trecho da decisão da Carmen Lúcia aqui, naqueles julgamentos não houve limitação sobre a qualidade das gravações. Se houve ou não captação integral dos áudios das sessões, seu arquivo estaria ou não com sua integridade corrompida. Então tá aí, decisão da Carmen Lúcia, vamos ver se o STM agora de fato vai cumprir, disponibilizar esses áudios para que os pesquisadores prossigam com o seu arquivamento histórico, que é algo que precisa ser feito no Brasil, inclusive, né, Yara? Essa questão da memória é essencial para a reparação da verdade e da justiça, né? Verdade, eu quero fazer uma correção aqui, viu, gente? Eu troquei, não é Supremo Tribunal Militar, e sim Superior Tribunal Militar. Como bem nos lembrou aqui várias pessoas no chat, eu peço desculpas, eu confundi aqui, deve ser o cansaço do jet lag. Eu peço desculpas.
Mas, Miguel, você quer comentar alguma coisa? Eu concordo muito com o Ivan, a memória faz muito... A gente precisa da memória para ter justiça e reparação. E esse, para mim, é um vácuo que ficou com a anistia do final da década de 70. Né? Que é óbvio que a gente não pode ficar falando no si, que a gente não estava ali, as condições políticas e histórico-materiais ali eram uma e foi o que a gente teve. Mas eu acho que a gente paga o preço até hoje com esse golpismo aí nas Forças Armadas do país. Miguel? Sim, eu queria só... Tem uma leitora aqui que reclamou do título, que ficou meio estranho. Ela tem razão, pediu para o Guilherme trocar o título, já o título já foi corrigido. Sim, Yara, eu acho fundamental. Estou muito preocupado, por exemplo, que aquela produtora Brasil Paralelo, não devia nem falar o nome deles, estão fazendo um documentário sobre a história do comunismo. Né? Eles têm muito dinheiro, estão anunciando tudo quanto é lugar. Isso é perigoso, porque eles fazem justamente isso. Eles fazem uma distorção da história. Né? Eles já fizeram sobre a ditadura militar. Meu som está melhor? Melhorou bastante. Eles fazem uma releitura do que foi o golpe militar, do que foi a ditadura. Então isso é muito perigoso, é muito importante que haja um grande esforço por parte de toda a sociedade civil, por parte do governo, por parte do parlamento, para estabelecer um cânone, uma história, né, minimamente consensual, né, a questão de que houve um golpe militar é consensual, isso é muito importante que o Brasil caminhe, isso é importante para gerar harmonia social. Os problemas, inclusive os problemas que a gente viveu durante o período Bolsonaro, são fruto dessas confusões. Né? O governo Bolsonaro, Yara, ele era todo ocupado por pessoas defensoras da ditadura e do golpe militar. Todos, inclusive o pessoal da linha dura, que teve um momento lá durante a ditadura, que teve uma certa divergência, tinha um pessoal linha dura e o pessoal que defendia a anistia, defendia devolver o poder para os civis. Tinha um pessoal que defendia, em função da pressão, em função do que eles entendiam que não aguentavam mais, sabiam que estavam fazendo um péssimo governo, tinha pressão internacional enorme, pressão dentro do país. Né? Só que tinha um pessoal linha dura, tanto que teve os ataques terroristas, teve o Rio Centro, teve uma tensão que cresceu. O pessoal do Bolsonaro é todo herdeiro da linha dura. O general Heleno era linha dura, todo mundo. Então, eles eram assim, mais à direita, eles eram à direita da direita, à extrema direita da ditadura militar. Então, realmente é muito importante. A gente tem mais uma aqui relacionada a esse assunto, o Walter Pomar, que também é um quadro histórico do Partido dos Trabalhadores. Ele fez uma crítica dizendo que o silêncio do governo sobre os 60 anos do golpe é uma, abre aspas, manifestação de covardia política, fecha aspas. Ele é dirigente do PT e fez duras críticas à postura do governo e ao método de conciliação com golpistas. Conta aí para a gente, Ivan. Pois é, o Walter Pomar foi mais uma das vozes a se levantar sobre esse movimento que o governo Lula vem fazendo, está sendo muito criticado, que é de tomar a decisão de não realizar atos oficiais do governo alusivos aos 60 anos do golpe militar de 64, claro, atos que seriam críticos à ditadura militar e de enaltecimento à democracia, né? O Ministério dos Direitos Humanos, inclusive, já teria um evento preparado para acontecer no dia 1º de abril sobre o tema, para relembrar os perseguidos da ditadura militar e enaltecer o processo de democratização no Brasil, ainda mais depois da derrota de mais uma tentativa de golpe de Estado. Né? A gente está completando 60 anos de um golpe num momento em que o Brasil quase passa por mais um golpe de Estado, como foi com a tentativa deflagrada pelo ex-presidente Jair Bolsonaro. Né? E aí o Walter Pomar hoje deu uma entrevista ao programa Fórum Café pela manhã. Walter Pomar é historiador e dirigente do PT, e ele disse que o governo Lula tem dado sinais de covardia política em relação a esse silêncio sobre os 60 anos do golpe de 64.
Nos bastidores, tem-se dito que o presidente Lula decidiu não realizar esses atos ou cancelar aqueles que estavam programados como uma forma de não tensionar a relação com as Forças Armadas, com os militares, de manter um clima de harmonia que estava sendo criado, uma tentativa de reaproximação após essa tentativa do golpista, ainda mais num momento em que a gente vê vários militares de alta patente, alguns envolvidos, outros revelando que foram apresentados a uma proposta de golpe de Estado. Enfim, o governo tem tentado fazer essa reaproximação e a avaliação do Lula seria de que mexer nessa questão, né, fazer atos críticos à ditadura militar ou de enaltecimento ao processo democrático em detrimento do golpe militar, seria uma forma de tensionar a relação. Há quem fale também nos bastidores que houve uma espécie de acordo entre o Lula e os militares para que o governo, não fazendo atos alusivos ao golpe de 64, militares, Forças Armadas também não realizariam atos, como normalmente alguns costumam a fazer, né? Não de maneira institucional, mas militares, com cargo, individualmente vão lá e muitas vezes comemoram o golpe de 64, o aniversário do golpe, ou mesmo dentro de entidades como há um almoço marcado no Clube Militar, no Rio de Janeiro, né, para comemorar o golpe, no aniversário do golpe de 64. Então, há todo esse bastidor, e o Lula está sendo muito criticado por isso, por tomar essa atitude. Muitos enxergam como um erro político, um erro simbólico, e o Walter Pomar, ele deu uma entrevista muito contundente hoje ao Fórum Café, em que ele faz críticas duras ao presidente Lula por conta dessa decisão, que ainda não foi tomada pública, né? A gente precisa deixar isso claro também, que não tem nenhuma palavra, não tem nenhuma declaração em ONU, né, uma declaração oficial do governo Lula com relação ao cancelamento desses atos, é o que se sabe até agora, mas está em tempo de voltar atrás, né? Ainda dá tempo, se o governo Lula quiser fazer algum tipo de menção, fazer algum tipo de ato, algum tipo de evento, de fazê-lo. Inclusive, na semana passada, eu fiz uma matéria para a revista Fórum Semanal, que está no site da Fórum também, exatamente sobre esse assunto, e as pessoas que eu entrevistei, elas até falam, elas pedem para o presidente Lula reconsiderar essa suposta decisão, porque, como eu disse, não é oficial, mas que ele volte atrás e venha realizar atos, ou fale, ou faça um discurso com relação a essa memória do golpe de Estado e enaltecendo a democracia no Brasil. Eu falei com o Pedro Serrano, o Adriano Diogo, né, que foi ex-deputado estadual, foi perseguido, torturado na ditadura, e o deputado federal Ivan Valente, que também foi outro perseguido e torturado na ditadura militar, e todos eles criticam, assim como Walter Pomar, o presidente Lula, e peçam para que o presidente reconsidere essa decisão e faça um ato em memória, sim, aos perseguidos da ditadura militar no aniversário do golpe de 64. Yara e Miguel. Pessoal, eu vou... Yara, se quiser comentar, fica à vontade, mas eu vou, só para deixar um recado aqui, eu vou liberar você agora, Ivan, e você e o Ivan, a Laura chegou, então fica à vontade. Não, eu acho que é isso aí, o recado do Múcio, ó, porque eu li o Fora Múcio ali, eu também concordo, o recado do Pomar, que, aliás, é uma família muito ligada ao estudo sobre a China, viu? Miguel, Ivan, vale muito a pena ler as reflexões que eles trazem sobre o sistema político chinês, eu gosto muito. E eu acho que eu vou deixar aí umas notícias ainda, mandei lá para o Gui pode subir para você comentar com a Laura, que eu acho que tem coisas interessantes aí. Eu gostaria muito de ouvi-la, por exemplo, sobre a questão do Daniel Alves, né, lá na Espanha. Isso para as mulheres pega muito, né? Tem dinheiro, está de boa. É meio absurdo, eu estou meio revoltada com isso. E vamos lá, e sem anistia. A anistia nos trouxe aqui. Vamos parar de dar anistia e ditadura nunca mais. O governo não manda nos movimentos populares, não. Vamos para a rua, sim. Aí a nossa colega já está aqui nos convocando. Dia 23, todo mundo na rua. Ditadura nunca mais. É isso aí. Tá bom, gente? Até amanhã. Até daqui a pouco. Hoje eu vou fazer o brocô para a Sinara. Espero vocês lá, tá, gente? Beijo. Tá, beijo, Yara. Valeu, Ivan. Gente. Tchau, até amanhã. Pessoal, então deixa eu trazer aqui a nossa amiga Laura Capriglione, para te trocar uma ideia. Tudo bem, Laura? Bem-vinda. Meu amor, como é que vamos? Estamos bem, né? Tudo ótimo, tudo bem. Não, podia estar melhor, né? Porque essas notícias
últimas são um pouquinho chatas, né? Assim, essa. O Lula falando de covardia e tal. É muito louco, né? Isso aí, né, Miguel? É o Lula falando da covardia do Bolsonaro enquanto ele cancela, supostamente, né? Vamos ver se é isso mesmo, né? Que está que acontecendo. Enquanto ele cancela os atos do, do golpe militar, do 31 de março. Então, puta, isso é chato, sabe? É uma contradição terrível, né? Então, enfim, estamos bem, mas podíamos estar melhor, né? Ah, sim, com certeza. Deixa eu dar um recado aqui para os internautas. A gente está com um público agora muito alto no X, né? No ex-Twitter. Está com um público mais alto do que no YouTube. Alguma reviravolta dos algoritmos, estamos com um público bem alto. Agora estamos aqui, 1.700 pessoas assistindo pelo X. Então é isso aí, pessoal. Assiste de onde quiser. Pode ficar no X assistindo a gente. Eu vou pedir like no X agora, então. Eu sempre peço like no YouTube. YouTube também tem um likezinho aí. Dá um like, compartilha no X. Né? Aí a gente... Depois o Rovai vê aí como monetiza pelo X, porque o YouTube é mais simples de monetizar, mas daqui a pouco o Rovai inventa uma coisa aí para monetizar pelo X, para a gente pagar aqui nosso trabalho. Mas compartilha e curte pelo X, é importante para divulgar nosso trabalho. Vamos analisar um pouco isso, Laura, essa questão do Lula e os militares. Isso aí é complicado, né? A gente tem uma situação seguinte, que os militares, pela primeira vez, a gente tem militares presos no Brasil. O Mauro Cid está preso. Você tem uma investigação que pode prender o general Heleno, que pode prender o Braga Neto, que pode prender a cúpula dos militares, que não por coincidência são os herdeiros mais radicais da linha dura da ditadura. Estava até comentando aqui antes com o pessoal, né, no final da ditadura você teve uma divergência entre o pessoal que defendia a anistia. Uma divergência entre os militares. Um pessoal que defendia a anistia e a devolução do poder aos civis e tinha os linhas duras, tanto que alguns se envolveram com terrorismo, teve o atentado ao Rio Centro, né, aquele foi um deles, mas teve vários atentados terroristas naquela época. Sempre com aquela coisa de tentar jogar a culpa na esquerda. Né? Explodiram banca de jornal. E o general Heleno era da linha dura. Ele... E o Braga Neto, todo mundo era da turminha linha dura, a extrema-direita da ditadura. Esse pessoal, e o Bolsonaro, pode... né? E o Bolsonaro. Uhum. Todo mundo pode ir para a cadeia. Né? Então, o nível de... Aí a estratégia que o pessoal fala é o seguinte, ó, agora que o pessoal está mal, né, agora que era a hora do Lula, né, jogar pesado. Né? Só que a estratégia do Lula, aparentemente, é o contrário. Como ele vê que o pessoal está mal... Ele não quer criar um tensionamento, ele não quer politizar a questão, ele quer deixar a justiça pegar esses caras, sem politizar. Aparentemente é a mesma estratégia da escolha do Múcio. Né? O Múcio foi muito criticado também, porque o Múcio é um banana, o Múcio ele não vai fazer nada, o Múcio não vai... E é verdade, o Múcio já deu entrevista e admite isso abertamente. Não, eu estou aqui para isso mesmo, estou aqui para restabelecer a relação com esses militares é tudo golpista mesmo, é tudo direito, tudo bolsonarista, infelizmente é isso. Essa coisa do... Tem até os memes aí, que o Brasil tem algumas lendas, né? O Saci Pererê, né? Mula sem cabeça e oficial legalista, militar legalista, né? Que eles são legalistas só depois que não consegue dar o golpe, né? Depois que não consegue dar o golpe, vira tudo legalista, começa a falar que não queria dar o golpe, só que se o cavalo passasse na frente deles, a gente não sabe, né? O fato é que eles não há nada assertivo da parte não há nada muito categórico na... O que a gente queria ver, Laura, é por parte do Exército Brasileiro, das Forças Armadas, uma posição dura contra o golpe de 64, dura, das Forças Armadas. Né? Isso a gente não tem. Então, aparentemente, o Lula ele está nessa estratégia ainda de ficar tranquilo com os militares, não criar tensionamento. Né? Eu acho que está errado. Era bom criar um...
nem sempre é bom isso. É bom, tem momentos que é bom criar um tensionamento, eles estão maus, mas enfim, essa estratégia dele. Mas cabe à sociedade civil, né? Isso não depende do governo. Até a Yara comentou, a sociedade civil tem que se organizar, tem que se mobilizar. Se o Lula entende, pelas questões que envolvem lá o Palácio do Planalto, a estratégia dele, que ele não quer se meter nisso, a sociedade civil tem que se mobilizar. E uma coisa é verdade, a esquerda ela precisa começar a botar os dentes para fora. Se ela não começar a mostrar os dentes, a direita já está se assanhando. Ela já está começando a... Ah, não, cadê vocês? Quero dizer, cadê a esquerda? Né? É importante se mobilizar. Né? Enfim, o que, que você acha? Olha, eu concordo em gênero, número e grau com o que você falou. Absolutamente. O lance, a meu ver, Miguel, vou te falar uma coisa. Eu estou em vários grupos, e você também, vários grupos de jornalistas e militantes de esquerda que ficam discutindo a situação nacional e tal, isso aqui, onde a gente se acertou, onde a gente errou. Eu estou em vários. Abrangendo centenas de pessoas. O que eu acho problemático, que é isso mesmo que você falou, o Lula é governo, gente. Não vamos nos iludir sobre as possibilidades que tem um cara que nem o Lula na presidência, no poder executivo da 8ª, 10ª economia do mundo, entendeu? Não é brincadeira isso, entendeu? Isso aí é uma coisa de um tamanho monumental. Então, o Lula presidente é o Lula presidente. Só que os movimentos sociais não são o Lula presidente. Isso que nós temos que parar com essa... Nós queremos ser mais Lula do que o Lula, mais conciliadores do que o Lula, mais inteligentões que dão nó em pingo d'água do que o Lula. Ou seja, quando a gente devia estar sendo exatamente quem? Nós devíamos estar sendo quem puxa o Lula para a esquerda, né? Nós devíamos estar sendo... Porque a direita está o tempo inteiro puxando o Lula para o seu lado, entendeu? A direita está o tempo inteiro. E, aliás, não fui eu que inventei essa história. Eu não sei se foi o Lula ou foi a Dilma que chegou e falou assim, olha, estavam criticando a Dilma ou o Lula porque tinha um monte de agendas com a esquerda. E reclamando, pô, o Lula só ouve a esquerda. E aí um deles, dois, que eu não me lembro quem foi, qual deles, falou assim, gente, o problema é que eles não precisam marcar audiência, eles estão o tempo inteiro influenciando todo mundo dentro do governo, entendeu? Então, o nosso papel é ser os caras que puxam para a esquerda, mas nós não estamos fazendo isso. Nós queremos ser mais conciliadores do que o conciliador mor, que é o Lula. Então, eu acho, eu concordo totalmente com você e com alguém que falou aqui. A esquerda brasileira desenvolveu um processo de dependência química do Lula. Agora, cara, você imaginou o que vai acontecer o dia que o Lula nos faltar? Porque nós não temos ninguém pensando autonomamente. Então, o que eu vou dizer para vocês é o seguinte... Nós precisamos ir para a rua no dia que os movimentos sociais estão chamando. Nós precisamos ir. Seremos poucos, talvez, mas nós temos que ter coragem de começar a semear de novo o caminho dos direitos humanos. É uma vergonha um negócio desse, entendeu? É um negócio que dói. Sabe, eu fico imaginando um cara que nem o Adriano Diogo, que foi mencionado aqui agora, um cara que nem o Adriano Diogo ouvindo isso, cara, sabe? Cara, um cara que lê o quê, Yara? Desculpe. Laura. Um cara que nem o Adriano Diogo, que é ex-preso político, foi torturado barbaramente. O Adriano Diogo não é um cara que... Ah, eu fui lá e fiquei assustado. Não, o Adriano Diogo, até quem foi torturado, fala que o Adriano Diogo foi um mártir, entendeu? Então, e esse... Imagina o tapa na cara. Ah, não, mas a gente não faz política para agradar o Adriano Diogo.
Tudo bem, vamos lá, reconheçamos que a gente não faz política para agradar o Adriano Diogo. Só que tem um monte de Adriano Diogos morrendo todos os dias. Vai falar isso para uma mãe que perdeu seu filho lá na Baixada Santista? Aí, pessoal da Baixada Santista, vai falar isso para uma mãe que perdeu? Vai falar para um vizinho que perdeu um querido amigo por causa dessa violência absurda que é decorrente da não... digestão correta do que foi a ditadura militar, entendeu? A ponto de um cara que nem o Bolsonaro, né, que é um páreo até na ditadura, até sob a ditadura, dele pegar e ser hoje um grande protagonista. Nós temos que fazer um enfrentamento, gente, não vai ter jeito, entendeu? Não tem jeito, porque se a gente achar que a gente pode dar nó em pingo d'água, é a coisa da gota. Desfez o nó, a gota volta inteira, entendeu? Quer dizer, não tem esse papo. Nós vamos ter que ir para o enfrentamento, mostrar que nós somos superiores moralmente. Nós temos gente para nos apoiar. Nós temos todo o movimento negro para nos apoiar. Nós temos todo o movimento indígena para nos apoiar. Nós temos o movimento LGBTQIA+, para nos apoiar. Nós temos muita coisa, gente. O que não dá é para a gente ficar se acovardando. Enquanto o Lula vai lá e fica chamando o Bolsonaro de covardão. Desculpa, mano. Vocês entendem que tem uma... Por que que o Lula veio agora com esse papinho da covardia, hein? Porque ele sabe que essa pecha vai se colar sobre ele. Por causa dessa história de abrir mão, de orientar a militância a pegar, ficar quietinho, entendeu? No momento em que a direita volta a se assanhar. Porra. Desculpa, viu? Mas não, é inaceitável isso. Falei demais, desculpa aí. Mas é isso. O presidente Lula, ele governa, ele não governa para a esquerda, né? Ele governa para o Brasil todo e ele tem que lidar com um parlamento extremamente perigoso. Tem uma situação extremamente perigosa no parlamento, que é o fato do centro, o centro fisiológico, que tende para a direita, e o Lula tenta manter junto do governo. Deu ministérios para esse. Então, toda a tensão e a própria crítica da esquerda em função dessas contradições. É um governo com contradições. Agora, a questão da mobilização da esquerda, isso é fundamental. É preciso se mobilizar, e se mobilizar, mas não é uma coisa ingênua, você tem que usar a inteligência. Claro! A principal arma da esquerda é a inteligência, não é sair gritando na rua. Isso não é isso, né? É você se organizar. Isso aí é uma coisa muito antiga, é se organizar nos partidos, nos sindicatos, nas associações, nos grupos, estudar, criar algum tipo, criar grupos de estudos, criar grupos de pensamento, se organizar. A direita faz isso. Faz diferença, Laura. Faz diferença. A direita, ela tem essa força aí que a gente está notado nos últimos anos, porque ela faz isso. Ela tem seus canais, ela tem seus grupos. Você vê que ela tem aqueles autores, vão lá ver todo mundo fazer o curso do Olavo de Carvalho, comprar os livros lá do pessoal. Então, a esquerda tem que se organizar, ela tem que trabalhar isso. Isso é fundamental. A Laura recebeu uma ligação, já está voltando aqui. Então, é muito importante se organizar, até para defender o governo Lula. Né? O governo Lula está bem. Por exemplo, teve essa queda na aprovação, o pessoal ficou assustado, mas eu acho que a aprovação do Lula está mais de 50%, está boa, está com aprovação... muito alta entre os seus próprios eleitores. E o governo está indo bem, a economia está indo bem. Você tem agora os dados de janeiro são em fevereiro, né, primeiro bimestre são razoáveis. Né? Então, eu acho que a gente tem que desenvolver uma estratégia própria, né, pensando já, por exemplo, nas eleições. A gente tem algumas coisas bem práticas, por exemplo. As eleições de 2024, eleições municipais. Então, não adianta também se organizar de uma forma muito abstrata. Tem que pensar como é que a gente vai fazer para aumentar a base política do campo progressista já em 2024. Ou seja, eleger mais vereadores, eleger mais prefeitos,
tudo isso para você criar mais força para 2026, eleger mais deputados, mais senadores, reeleger o Lula com mais facilidade e criar uma força na sociedade. É preciso fazer uma batalha cultural, uma batalha pela hegemonia, coisa que o Antônio Gramsci falava, a batalha pela hegemonia moral da sociedade, essa é a principal batalha. Quem ganhar, o Lula ganhou as eleições em 2022 porque ele ganhou a batalha moral da sociedade. Ficou muito claro... Exatamente isso. E até hoje está desmoralizado. Nós não podemos ter medo das coisas que a gente acredita, entendeu? Quer dizer... Porque tá ficando doido, entendeu? Sabe, assim, a gente... vamos só lembrar a entrevista que a ministra das Mulheres deu, né? Pô, gente, também é uma loucura, né? Quer dizer, não, eu não tô aqui para discutir aborto, eu não tô aqui para discutir nada, eu tô aqui para discutir mulheres e trabalho. Porra, enquanto as mulheres estão sendo estupradas da maneira que estão sendo violentadas da maneira que estão sendo, e nisso, olha, gente, vamos lembrar, só essa entrevista, posso só mencionar isso, Miguel? Pode, até que eu não estava sabendo dessa entrevista, pode contar para a gente, mas só descreve para a gente o que aconteceu, que entrevista foi essa? Olha, foi uma entrevista com a ministra das Mulheres, a Cida, né? E na Folha de São Paulo, e aí foi perguntado, ela deu uma entrevista e, obviamente, a Folha, primeira pergunta da Folha foi sobre a questão do aborto. Né? E aí, qual é a posição do governo Lula sobre o aborto? E aí ela pega, ela vai e ela simplesmente, cara, ela... fala, se é para continuar a falar sobre aborto, ela sem ter respondido nada, sem ter tido coragem de fazer a defesa do serviço de aborto legal. Ela pega e fala, se a discussão vai continuar sendo sobre aborto, para uma entrevista aqui. Vamos lembrar, o Brasil é um país que tem desde o Getúlio Vargas, ele legalizou o aborto em casos de estupro e em casos de risco de vida para a mãe. Né? Estupro e risco de vida para a mãe. Recentemente, eu digo, já na Nova República, esse direito foi estendido a... tem direito ao aborto as mulheres que estiverem gestando um bebê anencéfalo. Anencéfalo, que não tem cérebro, que não tem nenhuma possibilidade de sobrevivência. Você entendeu? Então, são três casos. Bom, a direita está avançando a um tal ponto que eles já estão cancelando serviços de aborto legal em todo o país. E médicos que deveriam oferecer, ou deveriam hospitais que deveriam oferecer, o serviço público que deveria oferecer, chega e fala assim, não temos gente para fazer esse negócio. Então, num país que tem uma cultura do estupro gigantesca, o que se está fazendo é o seguinte, é falando, você, mulher, que foi estuprada e que engravidou em decorrência disso, você não terá o direito de fazer o aborto. Gente, vocês estão ligados ao tamanho da covardia que tem nisso? Contra uma mulher que está numa situação que muitas vezes é vítima de um estupro, está ainda processando isso. Pois bem, a nossa ministra chega e fala, não, nós temos que pegar e entender de uma vez por todas que os nossos valores são nobres, entendeu? Obrigar uma mulher a levar uma gestação a termo nessas condições é de uma crueldade ímpar. Mas a nossa ministra resolveu pegar e falar, olha, não dá para fazer nada sobre isso, não é? A sociedade brasileira é assim, assado, cozido e frito, e se for para falar sobre isso, não vamos falar. Quando ela devia estar denunciando essa tragédia, né, contra as mulheres. Então,
Eu sei que tem muitas pessoas aqui que estão chateadas com o que eu estou falando, entendeu? Estou vendo aqui. E olha, gente, falando sério, vocês... É muito emocionante, assim, a gente ter lutado esse tempo todo que a gente lutou. E, puta, é chato, sabe? A gente lutou tanto por esse governo para a gente entregar tudo assim, né? De barato, de bandeja, a memória das pessoas que foram torturadas, a memória das pessoas que foram mortas, o direito das mulheres de sabe, sem sequer fazer a disputa na sociedade, porque o problema não é... Eu topo perder o debate. O problema é quando a gente nem debate. O problema é quando a gente chega e fala assim, olha, gente, a vida é dura, então nós vamos... Então, para que nós elegemos? Não, para que não? Eu sei por que nós elegemos. Mas eu volto a dizer, o governo, eu não sou do governo, o Miguel não é do governo, e vocês não são do governo. E esse governo só vai ser, ele vai ser tanto melhor quanto mais a gente ajudar e puxar o governo para a esquerda. Porque senão o Jones Manuel falou uma coisa engraçada, né? Nós estamos com... A gente tem que ganhar, tem que lutar de alguma maneira. Se a gente sabe que não vai dar para fazer milagre na economia, né? Porque não vai dar, porque continuam todas as normas fiscais e tal, enquadrando tudo. Se a gente não vai poder ganhar de goleada na economia, então nós temos que fazer um debate ideológico, entendeu? Porque senão a gente vira simples gestores do lixo que a direita produziu, né? E é isso que a gente quer? Não, né? Acho que a gente quer mais. Então, acho que a gente tem o dever de levar esse debate para a sociedade. É isso aí, Lauro. É isso aí. É preciso fortalecer o nosso campo, é preciso criar uma ideologia própria. Né? A direita está fazendo isso. Eu vou conversar aqui com a Jacqueline Muniz, ela chegou, eu vou liberar você já. Deixar um minutinho para você, então, fazer seus comentários finais. E sempre muito bom conversar contigo. Não, então, eu é que te agradeço, Miguel. Ó, ninguém... Eu tenho certeza que todo mundo aqui lutou muito nesse último período para a gente chegar a eleger o Lula, que está sustentando esse governo. Eu sei que o Lula está pisando em ovos... Eu sei que, olha, o Lula é um gênio só por ter salvo a gente do Bolsonaro. Mas tem uma parte que é nossa, entendeu? É uma responsabilidade que é nossa, enquanto cidadãos, enquanto pessoas que amam esse país e que não se conformam com a injustiça que existe nele, né? Então, cabe a nós também, sabe? A gente tem que deixar o Lula fazer o papel dele. O nosso papel é trazer a consciência social um pouquinho mais para o campo da justiça, né? Então é isso, gente, o maior orgulho estar aqui com vocês. Tá bom. Laura, tem um superchat aqui para você, eu já ia esquecendo, ainda bem que a Débora me avisou, tem dois, aliás, ó, da Débora Bianchini. Laura, maravilhosa e combativa, vamos lutar por nossa cidade de São Paulo e nos livrar do fascismo elegendo Boulos prefeito. Basta do neoliberalismo predatório. Isso aí. Obrigado, Débora. Viva o Boulos. Grande esperança em São Paulo. É isso aí. Tem outro superchat aqui do Zé Barbosa Júnior. Que bom ouvir a Laura, fera demais, na luta desde sempre, não é modinha. Obrigado, Zé Barbosa. Boa, gente, obrigado, viu? Tamo junto aí, sempre. Obrigado, Laura, um beijo. Beijo. Pessoal, vou receber aqui a professora Jacqueline Muniz, socióloga, antropóloga, sobre especialista em segurança pública. Tudo bem, Jacqueline? Oba, tudo bom? Boa noite para vocês, boa noite, Miguel. Parabéns pelo lançamento do livro, né? Passei lá rapidinho para te dar um beijo. Aliás, lançamento combo, né? Que eram vários livros no mesmo dia, muito legal. Nós tínhamos saído de um debate sobre o golpe, né? O autoritarismo, a tradição autoritária no Brasil, e o golpe de... Né, 64, e aí fomos direto para lá, para te abraçar e seguir muito com a vida. Muito bom. Já que a gente tem vários assuntos para falar aqui, são
basicamente, mas são basicamente três grandes assuntos, né? Um dos assuntos é a questão da Marielle, Marielle Franco, né? Aparentemente está no final da investigação, a delação do Rony Lessa foi homologada, tem um debate sobre como a investigação tem sido conduzida. O outro assunto é a segurança pública, que é sempre é um dos principais problemas da sociedade brasileira, continua sendo, né? Eu queria sempre ouvir você é especialista nisso. Um terceiro assunto é a questão dessa efeméride do golpe de 64, né? O que a gente faz, todo o governo, o Lula, ele cancelou o que seria manifestações contra o golpe, né? Então há todo um certo constrangimento aí, crítica na esquerda, que ele não deveria ter feito isso. Então são esses três assuntos que eu queria conversar, você escolhe para onde você quer começar. Vamos começar por esse último, né? Estamos aí completando 60 anos e é preciso, não podemos ter amnésia. A gente não, que foi o preço que o Brasil pagou, nem amnésia nem esquecimento. É, virar a página, isso foi uma coisa colocada pela Adriana, minha colega, lá num debate que fizemos também no sábado, né? Eu participei de três debates sobre 60 anos do golpe, né? E a primeira coisa importante é que para a gente passar a página, né? Virar a página, tem que ler, tem que ter memória, né? E me parece que essa lógica dos acordos, né, me incomoda muito. Duas coisas que eu já disse aqui para você. A primeira é de uma transição democrática eterna no Brasil. 21 anos de golpe civil militar, tá, e 43 anos de transição. Ora, o que isso revela? Isso revela uma tradição autoritária entre nós. Olha, é colocar a cidadania no final da fila, a mulher, a população negra, a população quilombola, a população LGBTQI+, né, a periferia. Olha, vamos para o final da fila, não questiona nada agora não, não gasta sua cidadania, nem demanda, porque a democracia está sempre à beira de um ataque de nervos no Brasil, tá certo? De modo a justificar, inclusive, o uso da violência e da coerção, né, como produtora de uma ordem que nos é exterior, de uma tutela sobre a cidadania, uma infantilização do eleitor, do cidadão. Ora, nada mais é do que uma tradição autoritária. Então, nós temos que lembrar que a lógica, né, de passapano, do passapano, né, nas Forças Armadas, que começou lá atrás, não é de agora, desde o golpe da República. O Brasil vive golpismos, né, mas a gente vê golpe onde ele não existe e deixa de ver o golpe onde ele acontece, né? Então, nós criamos uma república na base do golpe, nós fizemos reforma trabalhista na base do golpe do Estado Novo, e assim foi. Na troca e seu direito civil, ou seja, os direitos civis, por migalhas de direitos sociais, sendo que você segue tutelado, uma igualdade para baixo, e uma liberdade para o alto, para poucos, né? Aqui a gente tem pressa para resolver as coisas, que, né, de maneira a matar a própria política, que é a negociação, a articulação, a produção de acordo, né, de consenso. Olha, me dá carta branca, eu quero carta branca para agir, não é mesmo? Então, fomos nós, foi a política que criou o Partido Militar, foi a política que transformou um bando de poodle dentro de um quintal e colocou uma placa por lá de fora do muro chamado Cachorro Bravo. Porque fomos nós que produzimos a ingovernabilidade das espadas, como eu tenho chamado a atenção. Espadas autonomizadas, né, sejam as espadas combatentes ou as comedidas da polícia, cortam a língua do verbo da política. Tanto faz a direita, a esquerda, o centro e o lado, e rasgam a letra da lei. O que nós fazemos é essa lógica de pôr onça em quintal, engordar e adula onça. Porque a gente cria onças, falsas onças, para pôr no calcanhar do oponente, do rival. Então fomos nós que transformamos, né, grupos de militares num partido militar, como também recentemente estamos criando o partido policial. Tá certo? Né? Por quê? Porque nós não fizemos o dever de casa que qualquer democracia tem que fazer para ter estabilidade e previsibilidade no exercício do poder. Se a gente gosta de olhar para a Europa, para o Ocidente, que viveu paz entre guerras, cujos os feriados ou são religiosos ou são bélicos, né, falando, né, de uma realidade que vivia também no tiro, porrada e bomba, e teve, né, que construiu a tradição liberal, a primeira regra do jogo é dar previsibilidade, regularidade e transparência no exercício do poder legal e legitimamente eleito. Para que isso pudesse acontecer, e a gente não ficar vendo Jesus em goiabeira, golpes também por aí, né, nós precisamos produzir governabilidade sobre as espadas, comando civil sobre as espadas, e não produzir autonomização predatória do poder de dobrar vontade, porque o poder de dobrar vontades...
né, é o principal poder que uma sociedade livre e plural entrega ao Estado para administrar em seu nome. Então, perceba que aqui, como eu tenho falado, as espadas são autonomizadas e exercem tutela sob o lastro e consentimento e negociação de bastidor dos atores políticos. Né? Quem transforma poodle, né, em cachorro bravo, né, com latido, que você ouve só o barulho atrás do muro, né, é a estrutura política. Tá certo? Né? Nós temos que lembrar que no governo Lula 3 não teve uma transição, um grupo de transição no governo de transição da defesa. Nós também não assistimos uma política de defesa. Nós também não vimos um projeto de força, de reinstitucionalização de forças armadas que foram deliberadamente aparelhadas. Tá certo? Né? Eu vejo um general, o almirante, comandante-geral da Marinha, dizer que ele está no golpe. Eu queria saber como é que coisas que boiam vão cercar Brasília. Que eu saiba, Brasília foi criada, né, e o Planalto Central para não ser o Palácio do Catete, sabe? Então, aqui se produz, né, se maximiza, né, o poder, o sobrepoder de alguns. Aqui a gente, o sujeito nos ameaça, né, no futuro. Você fica pagando uma ameaça. O nome disso é sequestro. Você pagar uma ameaça. Olha, eu estou com o nervo acirrado, nós estamos nervosos. Como é que pode você comandar? Generais que comandam com a cabeça quente, sempre nervosos, sempre desequilibrados, sempre emocionalmente abalados. Então não pode desagradar, não pode fazer isso, não pode aquilo. Aqui a impressão que dá é que o sujeito se aposenta, né, do mundo militar, né, e vira, né, síndico de prédio para dar ordem. Quem foi que inventou os alisadores audazes de maçaneta? Porque eu queria deixar claro que as Forças Armadas, sobretudo o Exército, nunca saiu das ruas no país. Tá? Ou eles estão alisando maçaneta, ou estão segurando maleta de autoridade, como babá de autoridade, o Cid, como ajudante de ordem, não foi o primeiro. Ou estavam locupletando na farra dos DAS, né? No banquete dos DAS, as estatais. Era muito comum nos governos civis eleitos você encontrar a distribuição de militares dentro das estatais, inclusive dentro da UERJ, antes do concurso público de 88, da Constituição. Então, você tinha babás de autoridade, seguradores de maleta, distribuição de DAS, tá certo? E outras mamatas e privilégios. Né? Tá certo? Ninguém estava se preocupando com a guerra. É uma força armada que quase 80% do seu orçamento é gasto em salários, em benefícios diretos. Né? Não tem capacidade combatente. Quem não tem capacidade combatente, logística, tática, de pronta resposta, não tem como dar golpe nenhum. Ganha de perde de 7-1 para os memes da internet. Quem foi que disse que ia ter golpe militar? Quando foi que teve golpe militar sozinho no país? Nunca. Nem quando Deodoro da Fonseca, empalhado, subiu num cavalo, entendeu? Para trair o imperador, que era amigo dele. Então, percebe que tem uma fabricação de uma sobreameaça? Isso fica evidente numa pedagogia tutelar que a gente tem assistido, né, de infantilização do eleitor. Que agora era assim. Primeiro o governo Bolsonaro começou com Bolsonaro birulilo, né, sofrendo de demência, e precisava de um bando de generais super gente boa, que ia conter as maluquices do James Dean da melhor idade, cuja ração de ser como adolescente era gastar, dar com pau o dinheiro do cartão corporativo e alimentar a sua rede de clientelas. E o governo ficou com Lira, ficou com generais, era um governo de militares. Tá certo? À medida em que a Polícia Federal foi chegando no pé, né, das altas patentes, eis que, de repente, os generais que mandavam viraram todos soldados rasos, obedecendo e batendo continência para o biruliro lá do início. Ora, o que está querendo dizer? Né? Olha, vamos, né, perder os anéis, mas manter as mãos. Não é mesmo? Então, não pode ter discussão de memória, não pode ter passeata, não sei aonde, começa os não pode para lá, os não pode para cá. Nós temos que pensar isso. Essa é uma construção política. Como eu falei, vamos fazer o dever de casa? O poder de polícia no Brasil, que é o poder administrativo de dobrar vontades, que as Forças Armadas têm, que as polícias todas, ou seja, as burocracias armadas têm no país, segue um cheque em branco, gente. Eu cansei de dizer isso aqui, né? O poder de polícia está definido no Código Tributário de 1966, no auge da ditadura, é um pódio de tudo contra a cidadania, de inspiração setecentista francesa. Né? Pós-revolução francesa. Isso, cadê a regulamentação disso? Cadê o controle? Cadê a transparência? Né? É tudo um grau de invisibilidade decisória, né, que se pode usar para propósitos particulares. Então, a primeira lição básica da democracia é blindar
as burocracias armadas do uso político partidário e da sua apropriação privatista ou corporativista por atores internos, para que você tenha estabilidade, previsibilidade e não tenha os regimes do medo com sustos fabricados. Aqui, assim, ó, me agrada, porque senão eu vou para a rua, dou um golpe. Com aqueles tanques de fumacê, né? A estrutura das Forças Armadas Brasileiras não tem autonomia plena num território como o brasileiro. Os aviões não têm autonomia de voo em todo o país, ou é a Pop Chuí. Os navios também não, para dar conta da nossa, entendeu? Da nossa fronteira marítima, tá certo? Porque tudo é gasto em salário, né? em picanha, em chiclete. Eu passei a dizer que era fundamental pôr luz do sol nos processos decisórios, né? Então, de 2017 para cá, ou 2018, nós vamos olhar pente fino do Tribunal de Contas em todas as despesas das Forças Armadas, não é mesmo? E aí acabou o golpismo, não é? É preciso governar. Quando a gente não governa as espadas, né, a gente está adulando onça, engordando onça em quintal, né, achando que ela não vai comer o nosso bracinho, não é? Então, quem mais gastou dinheiro com as Forças Armadas no país foi o Lula, nos primeiros governos. E queria lembrar que, de Fernando Henrique para cá, todo mundo pôs as Forças Armadas, em especial o Exército, para fazer Uber na rua, na segurança. O Exército jamais saiu das ruas. Todo mundo brincou de GLO, a dar com pau. GLO para matar mosquito da dengue, GLO para ficar vigiando urna. Agora, a capacidade combatente, né, para se produzir uma política de defesa numa interface com a segurança interna, isso não se sabe. Não, o Exército, cadê o Exército na Amazônia? Desde que a gente comprou o Acre, desde Rondon, do acordo de Petrópolis, que a gente não vê. Né? O Exército vai na esquina ajudar os Yanomami, ele cobra. Está aqui o meu Uber, custa tanto, porque eu não tenho dinheiro, porque o dinheiro todo, evidentemente, vai, né, no gasto, né, no custeio, né, no gasto, no custeio da força. Né? Isso é razoável? Cadê o projeto de força? Cadê a política nacional de defesa? Aí quando a gente vê, quando o Exército, né, tá, a imagem das Forças Armadas está queimada, aí se faz GLO de aquário no Rio de Janeiro, em Barulhos, né, em São Paulo. Né? Quer dizer, a Força Armada tem medo do crime, né? Desembarca no Rio, mas não sai do aeroporto. Aí vai para o Galeão. Ficar dentro do Galeão fazendo um serviço que já é da Polícia Federal. Né? Então, a Polícia Federal pôs a bola para a Força Armada chutar no gol, né? Produzindo suga, que é a gíria, né? Em cima dos fuzileiros navais, que é assim que eles chamam. Tá? Então, vamos lembrar que produzir GLO de vitrine, de aquário, publicitária, entendeu? Não necessariamente produz fidelização. As espadas não são fidelizadas porque você dá agradinho, aumenta quinquênio, anuênio. O que nós precisamos é blindar as Forças Armadas e as polícias desse uso político-partidário e da lógica corporativista e privatista dentro da polícia, que é o que acontece no país. Por isso, todo dia é dia de susto. Todo dia tem um susto diferente. O que eu acho engraçado, né, é esse medinho fabricado, né, ou seja, você está vendendo uma proteção futura, né, você está comprando, ó, é o seguinte, para eu não esculhambar o seu direito civil, você me dá todos os privilégios, né, aposentadoria especial, justiça especial, né, correto? Não, o país em crise, mas o meu salário não atrasa, não é mesmo? Com baixa transparência e accountability. Não, o atual ministro da Defesa, inclusive, ele foi presidente do TCU, né, na gestão Lula, né, sabe muito bem, né, e conhece muito bem como a gente afere o gasto orçamentário. Né? Então, me parece que é preciso questionar isso. Né? Eu não maximizo, né, ameaça, porque eu não quero produzir insegurança pública e agravamento do temor. E a primeira dimensão é essa. Fica todo mundo sempre com medo. Uma lógica de suspeição ampliada, de desconfiança. A qualquer momento vai vir um militar me atirar daqui, me jogar no pelourinho. Evidente que não. Tá certo? Se gritar guerra, poucos têm condições de combatente. Se gritar selva, né, que é uma gíria, talvez poucos apareçam com qualidade e capacidade de agir. Né? Por isso, a maior parte do golpismo foi feito por quem tinha pijama, que pertence a clube militar e que brinca de ser síndico de prédio da Ordem Unida e morador. Né? É uma lambança esse golpe. Né? O golpismo, que até agora, só mostra uma lambança. Um desespero de final, até das pessoas brincando. Né? Golpe dá trabalho, tem que ter articulação interna, articulação internacional, tem que ter capacidade bélica. Vai ocupar o quê? Ah, deu um golpe, faz o quê daqui a meia hora? Fecha o quê? O Planalto? Fecha o quê? O Brasil inteiro? Não tem internet. Quem aderiu? A milícia ganha. Entendeu? A torcida do Corinthians ganha. Né?
Então, eu acho que tem que diminuir um pouco a bola, porque eu acho que essa mistificação está a serviço de manter as coisas nesse lusco-fusco, que, na verdade, acaba reproduzindo uma tradição autoritária brasileira, né, de infantilização do eleitor, de tutela do eleitor, né, de fabricar ameaças, olha, vamos com calma. Então, você cria governos autônomos. Quando você tem a emancipação predatória do poder, de dobrar vontades, você cria governos autônomos, sabe? Governos autônomos acabam sendo também governos criminais, não é? Por isso que a gente vai encontrar da FAB, essas coisas todas, tá? Então, quem inventou isso é a política. Nunca existiu poder moderador, eles não ameaçam com poder moderador nenhum, né? E vamos fazer conta. 40 anos de transição, que discurso de ciência política é esse, que não fica de pé? Isso é para justificar e legitimar o quê? Tá? Porque o golpe durou 20 e poucos anos. Tá? Então, a que serve? Serve você usar da linguagem da violência, da destituição e produzir e pôr cidadania no final da fila. Espere, porque as instituições estão ameaçadas. A democracia que está sempre ameaçada. Enquanto o cidadão da esquina está preocupado com a dengue, com o preço da banana, com o preço do tomate, com o cotidiano da vida dele, que já experimenta a exclusão diariamente. Então, que democracia é essa que eu não posso nunca brincar? Uma democracia de 0,300, que não é de 0,800, cuja razão de ser é uma ordem exterior que todo mundo canta de galho e impõe nas periferias e nos espaços populares? Né? Porque nós experimentamos o medo. Isso é regime do medo com práticas de exceção, né? Que fabricam as instituições. Eu queria... não quero perder a oportunidade de estar aqui conversando com você. Então, são três assuntos. Tá? Isso já escutou. Outra... são três assuntos. Tem a Marielle, vamos deixar a Marielle para o final. Vamos falar de segurança pública, porque é a coisa. Marielle, é muito importante o assunto, vamos deixar para o final, mas vamos falar um pouco de segurança pública, que é um dos maiores tormentos da sociedade brasileira. A gente vive uma sociedade realmente muito violenta. O índice de criminalidade, quando você compara com outros países, por exemplo, eu converso com gente da China. E eu pergunto para ele, fiz uma entrevista com a moça da China, uma chinesa que fala português, falei, você tem medo de sair à rua? Não, aqui não tem isso. Aqui é tranquilo, não, praticamente não tem crime, você deixa um celular numa mesa, vai embora, volta, tá lá o celular. Aí eu falei, nossa senhora, aqui é um roubo de celular. Tem uma pesquisa recente que mostrou que é um dos principais tormentos do brasileiro, o roubo de celular, né, que é muito importante, pessoas... Elas valorizam muito o trabalho delas. Mas, enfim, como é que você avalia? Como é que a gente pode resolver o problema, encaminhar a solução, né? Encaminhar soluções para o problema da segurança pública no Brasil? Então, vamos começar por onde eu terminei. A primeira dimensão básica é produzir governabilidade pelos meios de força. A delimitação federativa das competências exclusivas, partilhadas e redundantes, que vão das Forças Armadas, quando aplicadas e são necessárias em vários momentos nessa interface, então, por isso, competência exclusiva de cada organização de força, partilhada e redundante. Por que tem que ter redundâncias? Porque se alguém fizer greve, se meter a besta, você tem outros para garantir o quê? A estabilidade, previsibilidade, transparência. Transparência, ou seja, rotina no exercício do poder. Então, todo dia, o governante eleito, seja o governador, o prefeito ou o presidente, os poderes constituídos serem ameaçados, chantageados em gabinete. Tá certo? Nós não podemos seguir nessa lógica incrementalista, porque tem que deixar claro que o desenho da segurança pública brasileira segue sendo de 1969. Nós fizemos vários avanços, mas andamos como igual uma dancinha de siri. A gente anda 3 passos para frente, 20 para o lado, 40 para trás. Eu posso listar para vocês um bando de coisas, né, nós, progressistas, implementamos a segurança pública no Brasil e que acabaram sendo desativadas. O próprio SUSP, eu estava lá desenhando o SUSP em 2003, não, ele demorou para ser implantado. A força, por exemplo, a guarda, né? A Força Nacional, nós modelamos em 2003 e começamos a implantá-la. Virou um outro troço na mão de governos que vieram depois. Por quê? Né? Porque se acredita, né, na prioridade circunstancial, em prioridade circunstancial. Na verdade, governantes adoram crises e fabricam a maior parte das crises. Porque assim não precisam se responsabilizar com políticas para além do imediato. Então fica no incrementalismo, no mais do mesmo, mais viatura, mais armamento, mais munição, nessa lógica de produção de saldos operacionais que guardem visibilidade e impacto midiático para produzir, né, voto. Tem que lembrar que matança dá voto, eu já cansei de dizer isso aqui, que se governa com o crime e não contra ele. Né? E por que isso? Porque as próprias polícias e policiais, por exemplo, vão virando mercadorias políticas.
Então, na verdade, você não consegue implantar. Né? Muda o governo, ninguém quer pôr azeitona na empada alheia. O problema no Brasil não é falta de competência, de conhecimento, de experiências bem-sucedidas, é de descontinuidade. Então, a começar, né, nós não temos uma repactuação federativa, né, dos mandatos de uso da força no país, sequer temos uma doutrina. Né? Então, é uma bateção intencional de cabeça para permitir a clientelização, né, dos meios de força e, portanto, a sua partidarização. Isto também não é de agora. Todo mundo empurra para debaixo do tapete. A segunda substitui-se as mudanças estruturais por mudanças incrementalistas que gerem foto, entrega de viatura. Então, você vai lá e entrega 30 viaturas no Rio de Janeiro, só que você não exige contrapartida. Então, aquela viatura que você entregou, tirou a foto, gastou um dinheirão, distribuiu recurso, torrou dinheiro em diária, vai servir para matar meia dúzia dentro da favela, porque você não criou uma contrapartida. Olha, eu estou dando viatura, mas eu quero uma ouvidoria de polícia forte. Eu estou lhe dando isso aqui, mas eu quero um programa de controle da ação policial, de redução da vitimização e da letalidade. Eu estou lhe dando isso aqui, mas eu quero um programa voltado para a segurança escolar, né? Voltado para a violência doméstica e de gênero familiar, voltado... Não tem, né? É uma distribuição farta de recursos também naquela lógica clientelista. Tá? É o que nós assistimos. Entra governo e sai governo. Por quê? Porque é o que dá visibilidade. E a outra fica dependente de saldo operacional. Ou seja, o governante estadual fica aguardando que a polícia fabrique saldo operacional de alta visibilidade. Qual o problema disso? Ela perde a qualidade repressiva. Né? Não é toda vez que a gente... Por exemplo, o que o BOP fez na rodoviária, ele se paga pelo ano inteiro. É para isso que ele existe. Para intervir em situações de alto risco, incerteza e perigo, com sequestro de refém, para tomada de refém, e produzir baixa zero. Não é para ficar todo dia um cirurgião trocando band-aid na esquina para fabricar estatística para governante, para dar matéria de jornal. Não é? Tem que lembrar que medo é péssimo conselheiro. Quanto mais medo agravado nós temos, mais a gente abre mão das garantias individuais e coletivas e vota no primeiro primo forte, irmão musculoso, maluco, que prometa proteção. O protetor de hoje será seu tirano, seu algoz de amanhã. Então, nós assistimos a essa lógica. Também no âmbito federal, você começa a ficar dependente da PF. Quer dizer, a PF não pode pegar nem dengue. Porque se a Polícia Federal parar de trabalhar um dia, está cansada, está exausta, tudo põe na conta da PF. É a PF que tem que resolver tudo, de segurança escolar. Né? Ora, cadê a política de segurança? Política de segurança, um projeto de reestruturação da Polícia Rodoviária Federal, que foi aparelhada, um projeto de reinstitucionalização da Polícia Federal, que valorize a sua institucionalidade para garantir a blindagem que eu falei, né? Parar de viver da crise. Por que se vive na emergência? Porque assim você não precisa prestar contas. Né? Diante da emergência, da circunstância, parece que você está fazendo muito, toda hora anunciando coisa, né? Correto? Como se fosse uma espécie de série de Netflix. Né? E isso não gera nada no dia seguinte. Né? Não gera continuidade. Então, diante da crise, olha, eu não posso fazer nada estrutural, porque eu estou numa emergência, estou sempre apagando incêndios. Olha que maravilha. Existem políticos que querem aparecer mais que a crise. Produzem a crise, querem aparecer como se assim o problema fosse ser resolvido. Não, ele não vai, ele vai explodir. O problema vai explodir, né? Por exemplo, nas penitenciárias federais, o problema vai explodir com a dinâmica do crime organizado. Né? A gente comemora saldo, né? A gente comemora números da violência sem saber a razão pela qual eles foram produzidos, aqueles resultados. Por exemplo, no Brasil, a taxa de homicídio está caindo desde 2017 para 2018. Começou a cair, ela subiu, né? Eu anotei isso aqui, que isso é muito importante, ela começa a subir, né, em 2007, no, né, em governos progressistas, né, e começa a cair em 2017 para 2018. Tá, é o governo Temer. Né? E aí cai no governo Temer, uma tendência de queda, cai ainda mais no governo Bolsonaro, no governo, né, e cai no primeiro governo Lula. Correto? A taxa de mortes violentas intencionais. Tá claro, todo mundo comemora, é legítimo. Assim, ah, caiu, subiu. Mas cadê a explicação de o que subiu? Você quer saber por que subiu, por que desceu? Para poder continuar produzindo algo que permita a queda, né, estável e garantir esse resultado? Né? Porque senão, que todo mundo, cada um dá a sua razão. Tá? Por exemplo, o Temer vai dizer que foi o governo conservador liberal dele que fez cair o homicídio. Vem Bolsonaro e vai dizer, não, foi a minha política armamentista, violentíssima, repressiva, total, que caiu. Aí vem o governo Lula, não, foi a minha política progressista que caiu. Ora, né, se uma política conservadora caiu, se a política reacionária caiu, se a política progressista caiu, os argumentos dados, eles se anulam à medida em que você não explica
né? Qual é o contexto e a dinâmica com que se produz. É óbvio que nós temos que comemorar sempre a redução de mortes, mas nós temos que compreender a dinâmica. Neste caso, o impacto foi deliberadamente do rearranjo dos grupos criminais. Né? Tem que lembrar que no início da década os grupos estão migrando e ampliando as suas frentes, né? Como domínio armado, no norte e no nordeste, né? Com matanças, né? Com rearranjo, porque se resolve territórios, né? E arrendamento de territórios com a vida. É assim, as alianças são precárias e provisórias. Então, você tem um momento de subida das mortes em função, né, da ampliação das parcerias e quebras de aliança, da própria dinâmica do crime organizado, que não reconhece fronteira, né, é sua razão de ser, para garantir controle de território e população, pagar fornecedor e bancar folha de pagamento, há que ter conexões com os grupos armados, né, regionais e tudo mais. Não, porque não é assim, você não acorda no dia seguinte com vontade de traficar e você tem três fornecedores internacionais. Não é assim. Tem uma ampliação das milícias, tudo mais. Isso tudo vai implicar a moeda de troca é a vida. Né? Quando se estabiliza, né, você controla as mortes. Né? Muita matança de hoje, véspera de pouca matança amanhã. Se nós não explicamos e não sabemos o que fizemos que impactou os homicídios de maneira direta e ou indireta, sobretudo no governo federal, cujo impacto é indireto em boa parte e direto em outro, então a gente fica refém do elevador. Comemora hoje, mas amanhã subiu, fica todo mundo de novo à beira de um ataque de nervo. Né? Fica todo mundo, de novo, rifado com saldo operacional, meio biruta de posto, tá certo? Né? Caminhando conforme os ventos. Né? Então é preciso ter políticas estruturais, né? Para que não se fique refém rifado, para que não fique distribuindo viatura para lá, armamento para cá, ou mais do mesmo, sem saber como é que está sendo produzido, torrando dinheiro em operações, financiando operações policiais em estados, sem estabelecer padrões de desempenho policial, ou seja, eficácia, eficiência e efetividade de polícia, métricas de desempenho de efetividade das polícias estaduais, uma política de uso da força potencial e concreta, ou seja, definir, delimitar pactuadamente a logística de polícia, meios, à luz dos fins que conformam os modos táticos do agir. Tem isso? Você já ouviu falar? Não. Correto? Agora é que o governo está começando a discussão sobre o uso da força com grupos de trabalho dentro do Ministério da Justiça, porque isso foi paralisado lá atrás quando nós criamos isso, né, no apagar da luz do governo Lula para o governo Dilma. Isso é central, tem que ter protocolos à luz de uma doutrina, para poder permitir qualidade tática decisória, capacidade de repressão qualificada acumulada no tempo e no espaço, senão você gera escassez de polícia. Tem que lembrar que repressão é escasso, toda vez que você não tem como estocar a repressão, porque ela implica em empregar meios concretos. Então, o que nós assistimos, na verdade, né, são entregas provisórias, centradas numa suposta emergência, porque assim você não precisa ultrapassar o tempo presente. E fica todo mundo apresentando o saldo. Vou lançar não sei o quê, depois eu apresento o detalhamento. Lanço não sei o quê. Aí mais três lâminas de PowerPoint sem densidade, sem saber para onde aquilo vai. Né? Sem uma relação entre o que eu obtive e quanto eu gastei do recurso público. Né? Então não basta só você dizer eu apreendi tanto, prendi tanto. Né? Então sem isso fica muito complicado, fica histriônico. Né? Fica publicitário. É? E essa publicidade, ela impacta o medo, impacta agravando o temor, né? Porque o cidadão na esquina vai continuar sendo assaltado. Por que que o celular é tão importante? Porque você pagou 12 prestações por ele. Se você perder, você perdeu a sua forma de ganhar dinheiro, a sua forma de estudar, e você ainda vai pagar 12 prestações, 7 prestações, entendeu? Que é o acesso ao mundo que a população tem, sobretudo a periferia. Entre outros crimes, a experimentação dos crimes violentos. Nós não podemos voltar atrás, por exemplo, né, como eu acho que o ministro acabou tendo uma fala muito pouco clara, né, o atual ministro, dizendo que segurança é uma questão dos estados. Ora, nós sabemos que não. Tem 30 anos. Né, desde 1988, que toda a discussão, num país federativo de larga escala, né, é o comprometimento federal, estadual e municipal. Não pode ser o bloco do eu sozinho estadual, do eu sozinho municipal ou do eu sozinho federal. Também não podemos ficar por aí, já que não fazemos nada de objetivo, de concreto na segurança pública, ficar aparelhando a cultura, aparelhando o social. Isso se chama securitização, isso vem de uma perspectiva criminológica conservadora, já refutada cientificamente, da defesa social. Que é você achar que aparelhando o social, subordinando o social a razões de segurança, você reduz crime e violência. É você achar que enfiando escola, né, esporte, lazer, né, você está reduzindo o crime. Não, você não está, porque lá naquele local que tem domínio armado, da milícia, do tráfico, da polícia, o operador de cultura sai correndo, a
criança não vai no seu laboratório de cultura, o jovem também não, não é mesmo? Se você não tem, né? Você vai fazer o quê? Andar entre balas achadas e perdidas? Não é mesmo? Então, o impacto das políticas, dos programas sociais de redução da violência é de médio e longo prazo. Né? E os impactos das ferramentas de segurança pública são do curto prazo, porque medo, insegurança e vida não se adia, não dá para sentir medo daqui a um ano. Então, nesse inteirinho, eu posso ter morrido, tá certo? E a justiça pode dizer que, inclusive, a minha morte, eu procurei a minha morte, eu sou uma vítima culpada de meu assassinato, como é o caso que acontece no Rio de Janeiro e em outros lugares, né? Quando se revela que agente do Estado matou alguém que é inocente, entre aspas, é assim que que termina. Então, cadê a política? Né? Percebem? Isso é muito importante da gente compreender. Não dá para sair fazendo remendos com a segurança. Não dá para lidar com o medo assim, porque ele produz agravamento lá na frente. Né? E não adianta comemorar resultados se você não sabe explicar a relação causal. O que, que você fez, durante quanto tempo e que efeito no curto prazo, no médio e acumulado produziu. Né? Porque você vira biruta de posto de gasolina. Não é mesmo? Com as melhores das boas intenções. Então, aqui, essa lógica tutelar, inclusive liberal autoritária, é isso. Vamos pôr cultura porque falta cultura na favela, falta educação, falta social. É evidente que as políticas, né, dos direitos sociais têm que ser universais. Mas eles não podem estar subordinados a razões de segurança, que são razões restritivas de liberdade, de mobilidade socioespacial. A não ser que a gente queira reproduzir um discurso conservador fake science. Tá certo? Além do mais, ainda culpabilizar a pobreza, culpabilizar a periferia por ser exposta à sua vitimização, né? Que é o que acontece. Tanto é que a gente consegue criar categorias patéticas na segurança pública. Estado paralelo, que nunca existiu, comunidade ausente, que nunca, né? Carente, que nunca existiu. Né? As comunidades não são carentes. Né? O Estado ausente, o Estado está em todos os lugares, ele negocia a sua presença. A gestão das mortes, do matar, deixar morrer ou deixar matar é do Estado. Não tem essa de o Estado não estar. Tá certo? Senão não teria vasos comunicantes, não teríamos um processo de milicialização, sabe? Então, as coisas são sérias. Muitas das vezes, os homicídios estão subindo em função desse rearranjo da geopolítica criminal, das economias políticas itinerantes do crime. Né? Mas é preciso desmontar por dentro, né, os impactos. Né? Quem está morrendo e morrendo por quê? Né? E como morrendo? Né? Uma parte produzida pela polícia, tá certo? Nos enfrentamentos, boa parte deles inúteis, lambanças operacionais, tá certo? Que acabam produzindo escassez de policiamento. Como a gente quer? Polícia de espetáculo, polícia de ostentação, eles nos chantageiam, né? Nos algemam em nossos gabinetes, tá certo? Né? Porque quando você fica brincando de fazer operação para lá para cá, que eu chamo de polícia, né, polícia de espetáculo, porque sabota a própria capacidade logística, tática operacional de pronta resposta da polícia, né? Porque exaure a capacidade repressiva. Então, você não tem como sustentar o efeito repressivo que você produziu no tempo e no espaço, nem no território, nem com a população. Portanto, é uma conta burra. Se ela não serve para produzir controle sobre território, ela tem outro rendimento político-eleitoral de maximizar medo, né, e dar voto. É o que nós temos assistido, sobretudo no Rio de Janeiro, nos últimos 40 anos. Entra e sai governo, e não só aqui. Tá? Olha lá, olha o que o Derrite está fazendo em São Paulo. São Paulo não estava tudo sob controle? Estava, né, sob o controle que o PCC tinha monopólio. Bastou rachar o PCC que a gente está vendo que o exercício dos policiamentos nos espaços populares estava sob o controle de uma organização criminosa, como não é diferente no Rio de Janeiro. A polícia do bem foi expulsa e segue sendo expulsa e coagida pelas polícias dos bens. Firmas clandestinas de segurança, policiamentos feitos pelo tráfico, pela milícia, né, milícia e tráfico em parceria, como era óbvio, porque a milícia tem vantagens logísticas sobre o tráfico. Né, para poder garantir mobilidade na economia criminosa. Sabe, um monte de coisas que a gente já sabe, a gente estudou, pesquisou sobre isso. Né? No entanto, a gente assiste a fake science. Né? Mais preparo, mais inteligência, mais tecnologia. A tecnologia dos drones não possibilitou a captura daqueles dois fulanos que fugiram em Mossoró, sabe? Que o sujeito se enterra no buraco e, portanto, oculta o calor do corpo. Identifica, né? Então, há limites. Não é a câmera de vídeo que produz o controle, é um programa de controle da ação policial que usa de ferramentas. Não é a mão que desenha, né, a arma que desenha o pensamento e a mão. Não é a faca que decide a intensidade e profundidade do seu corte. Então perceba que essa dimensão publicitária, marqueteira, de produzir voto, né, e de querer dar resultados no imediato, dizer que faz e acontece, ela gera esse desencanto. Ela gera essa... Né? O Rio de Janeiro, então, a gente já assistiu todo tipo de experimento. Não de experiência, mas também de experimento e experiência.
Então, todo mundo é meio calejado. Todo mundo dá um voto, fica com o pé atrás. Né? Sabe? Ah, isso aqui é meio eleitoreiro, isso aqui, né? Então, voltando, esse mundo das operações, né? Governante, faz um saldo operacional para eu lançar, faz alguma coisa essa semana. O que isso produz? Esgotamento da capacidade ostensiva da polícia, portanto, muita polícia e pouco policiamento na rua. Tá? Incapacidade de pronta resposta diante da emergência, por saturação. Saturação da capacidade investigativa, tá? Imobilização dos recursos periciais, tá? Inviabilização do trabalho de inteligência. Querem brincar mais? Querem brincar sério? Né? Então, é importante saber atenção a isso. Né? O Ministério da Justiça e da Segurança ele tem várias políticas debaixo dele, né? Que a gente não ouve falar. Cadê a política de refúgio, migração e refúgio? Pertence ao Ministério da Justiça e Segurança. Cadê a política de fronteiras em parceria, né, com os outros ministérios? Pertence ao Ministério da Justiça. Cadê a política penitenciária, que não é só das penitenciárias federais, pois o dinheiro para financiar o sistema prisional brasileiro, que é um horror, vem do DEPEN, do antigo DEPEN, do Fundo Penitenciário Nacional. Esse caraminguá é fundamental para investimento, né, e garantir que se prenda, mas se prenda com qualidade, e não ficar esse negócio de prender muito e mal. Tá certo? Isso também vem. Cadê a política prisional do país? Cadê a política de justiça? A política de justiça não vai dialogar com o judiciário? Né? Não vai propor coisas? Por exemplo, o que eu faço com os presos, com os regressos? Não vai ter uma política? A política de penas alternativas? Um conjunto de coisas. Cadê essa política? Né? A política de segurança, olha quantas políticas eu já citei. Também de recuperação de ativos, né? E direito econômico é do Ministério da Justiça e Segurança. Olha quantas. Mas a que mais é visível não é a política, é um conjunto de ações acumuladas no campo da segurança, porque é aquilo que afeta mais diretamente o medo, a percepção do cidadão comum. Então é óbvio que ninguém quer separar o ministério, né? Ninguém, para poder melhor gerir essa quantidade de políticas que ninguém sabe. Tá certo? Que estão lá. É de responsabilidade do MJSP, não é mesmo? Então a gente viver de anúncios, como se todo dia estivéssemos lançando um capítulo de uma série, isso dificulta os próprios quadros técnicos do Ministério, que são muito bons, eu os conheço, inclusive são meus colegas, alguns, né, que todo dia, para onde está indo? Aí lança um programa. Aí daqui a pouco você está institucionalizando, agora tem que lançar outra coisa, que você vive um mundo de lançamento, como se nós estivéssemos no show business. Não é assim. Né? Não é assim, porque nada perdura. Então, como é que está funcionando? Quanto custa isso? Vamos reproduzir o mar do mesmo? O enxuga-gelo? Né, da transferência de recursos, que é assim, ó, eu dei viatura para o Estado, agora se vira. Eu dei não sei o que para o município, agora se vira. Ó, eu abri aqui um conjunto de bolsas na cultura. Você vai concorrer com a política de cultura da Margarete Menezes? Não, os programas, né, de redução da violência têm que estar a serviço de uma ação conjunta no território. Não é assim. Tá? Não é assim. Você pode produzir visibilidade e fiasco. No final, pagar mico, comer mosca. Então, nós temos visto umas comissões de mosca na defesa, desde o dia 12 de dezembro, mas melhor dizendo, desde o dia 8 de janeiro. Né, tem um timing, né? Está perdendo o timing. Né? Um problema aconteceu, para mim, é a qualidade decisória, a tomada de decisão em tempo real e o rumo. Né? Ficar saturando as pessoas de inaugurações, não, né, no campo da segurança e da justiça, não necessariamente está dizendo, né, está produzindo um horizonte, a pavimentação de um horizonte, está produzindo rotina. E é isso que a população no cotidiano sente, que a insegurança segue crescendo a dar com pau. Né? A percepção de insegurança, que é o que orienta o nosso comportamento, e o risco efetivo de vir a ser vítima. Né? E lembrar que a insegurança não é só ser vítima de crime. A insegurança é a síntese de todos os nossos medos. Medo de morrer, medo de sobrar, medo de não ter vaga no SUS, medo de ficar preso no tiroteio, medo de perder o trabalho, medo da solidão. Medo de não ter uma base social de apoio, todos esses medos. Então, quando a gente aparelha o medo da sociedade, nós estamos estimulando a emergência de discursos autoritários de ordem. Tá? Porque a gente suprime o espaço da pactuação, a gente suprime o espaço da negociação, e no lugar da mediação, que é o estado da arte da política, entra o imediato para resolver as coisas. E tudo que é imediato é autoritário. Tá? Porque você não vai escutar ninguém. Preciso de carta branca, sou o xerife. Aqui a gente adora xerife. Né, pessoa com voz de xerife. Isso quer dizer, né, eu admiro o trabalho das nossas autoridades, mas eu não estou interessada em saber se existe um Xandão com capa. Porque eu não acredito em super-heróis que vêm da Marvel e monstros que vêm do Japão. Sabe? Quando a gente pensa, né, a gente cria esse personalismo, é se salvar, é porque nós temos um discurso messiânico
religioso, salvacionista, autoritário. Né? Isso não tem nada a ver com o trabalho do ministro. O ministro está lá fazendo o serviço dele muito bem, entendeu? Seja o ministro do Supremo, seja os ministros, né, do governo Lula e tal. Né? Mas a gente, né, vamos olhar para ver que a gente fala lá do evangélico, mas o nosso discurso é extremamente voluntarista, messiânico, salvacionista, né? Certo? Vai, o social vai resolver, falta cultura. Aí parece que a pessoa fica legal dizendo isso. Não. Tá certo? Você vai aparelhar a cultura para razões restritivas de liberdade? Quem ensinou isso? Em que lugar da democracia isso está? Qual é a demonstração científica disso? Isso é fake science, isso é cloroquina de segurança. Além de restringir direitos, subalternizar a população. Então é vergonhoso, eu diria, que nós temos assistido a retrocessos, né, na mentalidade de segurança, o que permite, né, um reforço ainda maior do discurso bolsonarista ou dos discursos de direita, de lei e ordem, que também são mentirosos, né, que promete algo que nunca vai entregar, né, que é a fabricação do populismo penal, que é uma outra coisa estúpida. Aqui no Brasil, tudo a gente quer prisão. Né? Claro, a gente quer a prisão do Bolsonaro, a gente quer a prisão de todo mundo que fez algo errado e praticou um crime. Mas a nossa solução autoritária não é negociar, mediar conflito pacificamente entre pessoas com iguais direitos. Nosso negócio é empolga ela abaixo do outro. Sabe, na esquina, no supermercado, não é mesmo? Passar o cerol, né? E é dessa maneira autoritária que nós achamos, então, que tem que prender e arrebentar, não é mesmo? Então, a gente acha que segurança pública é igual à aplicação do direito penal. É outra ignorância mal intencionada, não é? A razão, o direito penal na segurança pública, ele só tem um propósito, tem uma instrumentalidade depois que as coisas acontecem, sabe? Com uma violência, um crime, uma desordem. Eu queria lembrar que a maior parte das violências e desordem e conflitos aos quais estamos expostos não guarda a tradutibilidade normativa legal. Portanto, não são propriamente crimes, são violências, que não é a mesma coisa que um crime legalmente definido. E sempre será assim, porque primeiro a sociedade inventa suas tretas, transforma suas práticas, para depois a gente vir correndo atrás, dando nome a elas. Senão a gente mata a história, mata a vida, sabe? E aqui não, aqui a gente dá solução pela lista. Por quê? Porque a gente quer ocultar os maus usos e abusos de autoridade. Porque o que funda o exercício da ação de controle, né, e de dobrar a vontade, tanto das Forças Armadas como das polícias, se chama direito constitucional e direito administrativo. O direito administrativo ninguém quer saber, que é o poder de polícia, porque o juiz não quer ser controlado. Você sabe onde começa e termina o poder de um juiz? Não. A discricionariedade do juiz? Não. A discricionariedade do promotor também não. E menos ainda do policial. Aqui todo mundo resolve no fio do bigode. Não é mesmo? Cadê a transparência, a accountability, a evidência, trabalhar com evidenciação? Então, é isso. Fica todo mundo refém de saldo operacional. O Castro fica dependendo de saldo operacional. Né? O Tarcísio é a mesma coisa. E o governo federal que aparece no mesmo caminho. Precisa que a Polícia Federal morra de trabalhar para, né, produzir saldo. Olha aqui, prendemos tanto, recuperamos tanto. Isso tudo é muito importante. Mas para que a Polícia Federal tenha fôlego e não morra na praia, precisa ter um guarda-chuva chamado política de segurança. Política de segurança, política de polícia, política de policiamentos. São três níveis distintos, senão a gente vai exaurir o recurso que a gente tem, que é a Polícia Federal, que me parece que hoje está todo mundo pendurado no sucesso da Polícia Federal. Né? E aí, e se a Polícia Rodoviária Federal é federal exaurir? Cansar, estafa, pegar uma gripe, uma influenza, faz o quê? Né? Então veja que a mentalidade é sempre essa, de um produto político visível. Né? E nós estamos com isso sendo reféns do medo, validando um regime de exceção, mesmo a contragosto. Não é? E eu gostaria de dizer que setores progressistas têm uma dificuldade muito grande em lidar com ferramentas de controle. Receita Federal, fronteira, migração, refúgio, inclusive envolvendo refúgio, tá? Segurança, defesa. Todas essas dimensões a gente acha que vai resolver dando migalha ali, produzindo assistencialismo. Ora, governar, né, é produzir controles, sim. Não é? Porque senão você vai ser o tempo todo assediado no seu gabinete, vai ter alguém te ameaçando, né? Inventando uma democracia frágil, porque aqui as instituições da democracia estão fragilizadas quando os cidadãos vão para a rua e cobram transparência, limite da gastança, melhoria de seus salários e redução do salário de juízes e outras categorias mais privilegiadas, como os militares. Não é mesmo? Então, toda vez que a cidadania grita por seus direitos, não pode, porque está ameaçando a democracia, tiro, porrada e bomba. Né? Correto? Então, agora, quando as instituições decidem em função das suas próprias lógicas corporativas, elas estão funcionando maravilhosamente bem. Então, é isso que a gente tem que pensar. Será que estamos olhando os golpes no lugar certo? Porque golpe dá trabalho, dá serviço.
Não é assim, não. Não é acordar, vou lá, quebro, né, a Praça dos Três Poderes e faço o quê depois? Que eu saiba, a gente aprendeu com Marx em 18 de Brumário que quebrar máquinas, quebrar prédio, destruir coisas, por pior que seja, não ganha poder, não toma poder. Aprendemos com a Revolução Francesa um monte de coisa. Tá certo? Então, me parece que é preciso enfrentar essa questão. Aí, se você me permitir, eu vou dizer uma coisa que eu tenho dito desesperadamente, como alguém que é progressista, que colaborou com todos os programas de governo, tanto do Lula quanto da Dilma, e todos os outros governos progressistas, fui gestora, tanto no Rio de Janeiro como em Brasília, desenhando as ferramentas que aí estão, as quais me orgulho. Eu queria dizer o seguinte, para que eu possa, né, ter o dente que a Anísia vai me fornecer pelo SUSP, pelo SUS, um ato falho SUSP, né, que a gente se inspirou no SUS, o Sistema Único de Segurança, né, para que eu possa morder uma picanha com os dentes da política de saúde, né, e comer uma picanha mais barata que o Haddad está viabilizando com a cerveja, né, e curtir numa festa, numa rave que a Margarete Menezes está viabilizando e me sentir equivalente enquanto mulher branca, não branca, na rua, que a Aniele está promovendo, junto com a ministra, né, da mulher, eu preciso estar viva. Tá? Segurança é abundância de futuro. É rotina e abundância de futuro. Eu preciso estar viva para curtir tudo isso, senão eu não chego no atendimento do SUS. Eu não consigo curtir os programas, nem me beneficiar dos programas culturais e educacionais, e menos ainda morder uma picanha em paz, que vai ter um tiro, porrada e bomba. Né? Então, a segurança ela é a infraestrutura por onde se desfilam os direitos, que é o que nos dá previsibilidade, regularidade, rotina. Senão, vamos viver nesse presentismo que a gente vive, nesse imediato. Né? O tempo todo eu sou em sobressalto, com susto. Ai, meu Deus, e agora? E agora? O que aconteceu? E agora? Né? Tá certo? Isso nós não podemos seguir assim, porque isso sabota. Não adianta. Não adianta milhões de programas sociais maravilhosos que nós vemos no governo Lula, né, se o tempo todo nós nos sentimos inseguros. A mulher se sente ameaçada dentro do elevador. Né? Você sabe que se levar um tiro, você ainda é o culpado. Você que fez a bala chegar até você. Tá certo? Né? Porque não fizemos uma discussão sobre a justiça, sobre o judiciário, não é mesmo? Né? Sobre, né, a resistência armada, sobre a vitimização e letalidade policial. Cadê o controle sobre essas coisas? Cadê a transparência? Né? Então, essas coisas estão ao alcance da mão, elas são administrativas e procedimentais, sequer precisa mudar a Constituição, sabe? Então, há coisas que precisam ser feitas no âmbito da segurança. Aqui todo mundo ganha cartaz com a segurança, mas se faz pouco dentro dela. Fica todo mundo invadindo a cultura, a educação, o esporte, não é mesmo? Porque todo mundo quer tirar foto com essa... Eu também quero tirar foto na cultura, eu também quero tirar foto na educação, né? Mas eu também tiro foto com meus alunos policiais, eu não tenho vergonha, não. Né? Porque eu sei que para eu ir para a rua, encher minha cara de cerveja, pular no bloco, eu preciso de polícia, preciso de bombeiro, preciso de guarda municipal, preciso do guarda do Ibama, né? Eu preciso do sujeito que me carimba meu passaporte, né? Eu preciso do fiscal de trânsito, né? Todos aqueles que regulam as idas e vindas e garantem a nossa mobilidade espacial e social, e não essa mobilidade reversa, que eu ando uma casa para frente quando tem um governo do Lula e caminho 20 casas para trás quando sai o Lula. Assim, fica difícil. Né? Nós temos que parar com essa mentalidade de governo bom, governo mau, juiz do bem no ministério, juiz do mal no estado. Nós temos que ter política, né? E prestar contas. Mas não é só contas, é assim, olha o que eu consegui. É quanto eu gastei para conseguir isso, qual o efeito direto e indireto que eu produzi. Né? Para não ficar no fetiche. E não ficar refém, porque o elevador que cai hoje sobe amanhã, sabe? Senão daqui a pouco a gente tem que dar o prêmio Nobel da Paz para o crime organizado. Ih, pararam de matar uns aos outros, fizeram acordo, caiu o homicídio. Ótimo, vamos comemorar. Tá certo? Então vamos ser sérios. Não se pode brincar com a vida das pessoas. Não se pode, né, criar expectativas, que é o que também vimos no caso da Marielle. Né? Eu diria que desde o ano passado eu tenho chamado a atenção nos meus twitters de que não se pode fazer anúncios precipitados. Vamos entregar não sei o quê. Estamos perto, gente. Mais um pouquinho. Mais um pouquinho. Né? Foi assim em 2023. O que nos foi apresentado do caso da Marielle, né? A apresentação política não correspondia, né, ao trabalho policial. O tempo do trabalho investigativo policial ele tem uma duração. Ele é complexo. Ainda mais a Polícia Federal, que pega um caso com 5 anos de engodo, de desmando, de perda de prova, perda de pedaços de materiais de investigação, que ela tem que brincar de Lego, tudo de novo, né? Com o Ministério Público Estadual, com o Ministério Público Federal, não é mesmo? Então ela tinha que validar. A polícia já sabe quem matou, deixou de matar, quem autorizou, entendeu? A morte, mas ela precisa demonstrar e provar.
E esse é um trabalho lento, meticuloso, não pode pagar mico depois de 5 anos. Não é? Então, o tempo policial não pode ser invadido pelo tempo político dos anúncios, marqueteiros ou publicitários, porque isso sabota o trabalho da polícia, cria desesperança, cria falta de expectativa, desanima e atrapalha o trabalho dos investigadores. Tempo político é uma coisa, tempo tático é outra. Ingerência é quando a gente se mete no tempo tático, como foi o caso do 174, como fazer anúncios antecipados de coisa que o Rio de Janeiro já sabia, de Rony, do bombeiro que morreu, que foi preso e foi solto, de Brazão, tudo isso a gente já sabia. O que nós queremos é a comprovação. Então, isso gera expectativa, gera desânimo, além de criar falsas expectativas, como se criou ano passado. Então, não se pode fazer anúncios precipitados, né, na perspectiva de entrega, não é mesmo? Por exemplo, anunciar uma delação premiada, isso já era previsível, já ia dar, já estava sendo colocado pela Polícia Federal, já tem um tempo que está sendo negociado. É razoável que o ministro da Justiça venha a público e dizer, ó, enfim, foi homologado, ele está prestando contas. Não há nada demais em fazer isso. O que nós não podemos é achar que isso é uma série de suspense de Netflix. Capítulo 1, estamos investigando, em breve vocês saberão. Aí volta, entendeu? Vai gerando medo, vai gerando desconfiança na própria polícia. Vai dizer, ah, tudo é a mesma coisa lá, agora estão repetindo mais do mesmo. Isso que gera, isso gera decepção, desencanto, e, portanto, maximiza medo, agrava temor, né? E faz o presidente perder a popularidade e gastar tinta da caneta dele por apresentações equivocadas, por antecipações precipitadas, desnecessárias, não é mesmo? Mais uma vez, todo mundo pendurado no lombo da PF. Fica todo mundo, não tem mais o que fazer, quer dizer que segurança pública é igual polícia, nesse caso, igual PF. É isso? Certo. Se for isso, vai dar ruim. Tem muita coisa legal acontecendo no MJ, tem muita coisa legal acontecendo lá dentro, que os técnicos estão fazendo, pondo de pé. Né? Agora, tem que mostrar essas coisas, né, que são estruturais, né, que permitem produzir uma lógica federativa no país. Então, o que nós assistimos com o caso da Marielle é, já sabem, sim. Há quanto tempo a Polícia Federal sabe? Há bastante tempo ela sabe. Né? As polícias sempre sabem primeiro e provam depois, isso é que forma a linha de investigação. Agora, este tempo não pode ser, eu quero agora, a prisão do Bolsonaro é amanhã, e vai decepcionar muita gente. Quando a Polícia Federal apresentar os resultados, né, as teorias conspiratórias de muitos vão cair por terra. Eu talvez morda a minha língua, mas eu disse desde o início, desde 2018, que eu não via muito a família Bolsonaro como a protagonista deste caso, eles só tinham a perder. Eles ganharam de presente esta morte, que foi presente político para muita gente que se deu bem. Tá? Muita gente, né, se deu bem com isso. Né? Com a morte de Marielle, o assassinato político de Marielle e de Anderson. Né? Mas que teve, não precisa pedir, você recebe de presente. Tá certo? Quem foi que disse que eu preciso da ordem? Da onde isso? Que fantasia é essa de filme americano, série vagabunda de policial? Né? Então, talvez eu morda a minha língua. Né? Mas, desde o início, eu tenho dito que... Né? Que as personagens já estão aí. Né? A questão toda é demonstrabilidade, isso é um trabalho sério, tem seu tempo próprio, nós não podemos sair antecipando, apressando, né? Ainda por cima depois de um lavajatismo audaz que sabotou o devido processo, não é mesmo? Então, nós não podemos fazer isso, esse nível de ingerência. Isso sim se chama ingerência, né? Que é quando a decisão política invade o tempo tático, né? O tempo investigativo, o tempo operacional. Aí dá ruim. Né? Dá ruim, cria aquela decepção, ó, todo mundo, cadê, o que vai falar, o quê? Aí que mobilizou o país, a delação foi homologada, sim, e não posso saber mais nada, porque ela tem que correr em sigilo de justiça, gente. Ou queremos a violação do devido processo, ou queremos uma central de fofocas no lugar de um trabalho de inteligência, não é mesmo? Ou queremos fake news, maximizar medo, agravamento do temor coletivo desnecessariamente, não é? Então é isso, nós temos que ter essa cautela, tem que ter esse cuidado. Né? E porque é óbvio, tanto é que Mônica Benício, a viúva, né, ela reagiu, olha, de novo, isso não pode ser um produto político eleitoral, né? Certo? E obviamente que a família tem que se reservar nesse momento, que leva susto, né? A gente fica sempre na esperança positiva de saber, né, de ver isso desvendado, isso é uma vergonha para o país, isso mostra aquilo que eu comecei falando aqui, né? Como é barato matar, e como matar no Brasil tem mérito, e morrer, quem morre tem merecimento, fez por merecer morrer. É isso, esse imbróglio. Né? Esse imbróglio que, de natureza política, boa parte dessas matanças tem assinatura política, tem caneta e tinta do Estado. Né? É o Estado, a grande agência reguladora do crime
seja nos seus vários níveis. Né? Então, se queremos realmente resolver a segurança, temos que pôr câmera de vidro dentro de palácio, dentro de gabinete, sabe? Porque aqui é o sujeito aposentado que pinta cabelo de ataju e acha que vai dar golpe na esquina. Entendeu? Né? Aí fica todo mundo fazendo rascunho de golpe para lá, roteiro de golpe para cá. Né? Evidente que aquilo não ia acontecer, não tem base logística, não tinha apoio político, nem econômico, nem internacional. Até a Venezuela, que comprou armas da Rússia, é capaz de resolver essa situação aqui no Brasil. A gente não consegue segurar garimpeiro, piratas na Amazônia. Hã? Eu não vou sobrevalorizar. Agora está todo mundo dizendo que o exército legalista, aqueles generais legalistas, tá certo? Ué, viraram soldados rasos? Quer dizer, então, que você está assistindo espasmos conspiratórios e você nada diz. Não é? Quer dizer que quem salvou o Brasil, a democracia brasileira, é meia dúzia de militares abnegados. A que serve esse discurso? A manter privilégios, a impedir o governo democrático, legal e legítimo das espadas. É garantir as acomodações, né? Que nós vimos lá atrás, e quando Dilma decide fazer a comissão da verdade, é ela que é fritada, né? Não é isso? Sob o olhar de todos nós. Não é? Então, é bom lembrar aqui que as espadas se autogovernam. Me digam qual democracia é assim. Em qual? Me citem uma. Tá? Em qual democracia o exército ataca o seu próprio povo? Vai para a rua confrontar seu próprio povo. Em qual democracia de larga escala? Porque aqui a gente emprega, põe o exército para fazer Uber na segurança. Né? Sem que eles tenham competências e capacidades. Quer o exército na segurança? Então, pare de cinismo. Vamos montar batalhões adequados de lei e ordem. Vamos ter logística adequada e não tartarugas ninjas na rua. Não vou pôr um tanque, entendeu? Um brucutu que não serve para nada. O sujeito rouba seu celular, sai correndo na frente do tanque, o tanque não vai fazer nada. Não tem mobilidade logística no território, não tem controle de 360 graus. Né? Então, tem uma fantasia, né? De milicos do mal que vão tomar o país, estamos sempre com medo. Eu não tenho medo, não. Eu tenho medo dessa política de bastidor. Eu tenho medo desse fio do bigode. De Força Armada, de polícia, eu tenho, não. Né? Tem vários parafusos que a gente aperta, procedimentais, na caneta do governador, na caneta do Supremo, na caneta do presidente, na caneta do secretário de segurança, que a brincadeira golpista não dura 3 minutos, eu disse isso. Tá? Tanto que até agora eu acertei. Né? E aí, com um pouco de humor, eu digo que quem pediu o golpe no Brasil foi a língua portuguesa. É tanta minuta, tanta redação, ninguém consegue fazer uma redação definitiva, não passaram no meio do golpe. Tá certo? Isso não quer dizer que não teve golpismos. Tem. Tá? Essa foi ótima, Jaque. Quem pediu foi a língua portuguesa. A língua portuguesa é muita minuta vagabunda. Você olha para aqui, você fala assim, gente. Pelo amor de Deus! 3 meses fazendo um minuto, um bando de analfabeto. Eu quero saber qual a capacidade. Um bando de gente que não tem tropa. Um bando de mané dando espasmo, chamando hacker vagabundo, que nunca foi hacker. Eu já disse aqui que aquele sujeito... Eu me esforcei muito para acreditar que aquele fulano fosse hacker. E continuo não acreditando. Eu olho para isso. Ele sabe alguns macetes, mas não é propriamente o hacker. Ô, Jaqueline. Então não dá, não dá. O que eu acho é o seguinte, a sobrevalorização golpista também produz heróis. É óbvio que nós tivemos uma sanha golpista para lá e para cá. Né? Mas a fabricação de heróis está a serviço do quê? De salvações da pátria. A serviço do quê? Eu quero saber se a gente governa a Força Armada. Não. Quais são os mecanismos de uso da força? Não tem. Vamos falar sério? É isso que nós precisamos fazer com as polícias no Brasil, da Guarda Municipal, passando para a gente penitenciário, chegando às Forças Armadas. Na hora que essa brincadeira acontecer, está ao alcance das mãos, é administrativo, não requer grandes saramaleques e nem muito dinheiro, ao contrário, isso se chama projeto de força, tá? Política de defesa, projeto de força, né, para as Forças Armadas. Maravilha, não precisamos dessa força desse tamanho, tem que fazer uma reengenharia institucional. Já que eu preciso terminar o programa agora, agradeço muito, sempre muito bom ouvir você. Aqui tem muitos comentários dos fãs, não tem tempo, que eu tenho que terminar agora de ler tudo, mas resumindo, você já está indicado como ministra da Segurança Pública aqui pelo chat, todo mundo indicando você que você tem que ajudar
o Lula na questão de segurança pública. Olha, eu fiz a minha parte. Deixa eu te falar, eu fui a relatora, uma das relatoras finais do programa de campanha do Lula, umas 70 páginas, tirando do pelo em ovo para não pensar delírio, Jesus na goiabeira, ou seja, o que é viável, possível, o que acontece no curto, no médio e no longo prazo. Sigo sendo uma progressista que tenho na minha memória o acervo de tudo que os governos progressistas criaram no país, e não só eu. Só eu, um bando de policiais, outros pesquisadores, tá certo? E, por fim, dizer que tem solução ao alcance da mão. Gente, eu não sou pessimista, porque eu não sou religiosa na hora de eu pensar, ainda que eu seja uma comunista que reze, como está aqui meus santinhos. Não sou otimista, porque eu não fico olhando para o mundo verde e amarelo, porque as coisas estão ao alcance da mão. Ser pessimista ou ser otimista é uma hierarquização. Os pessimistas se acham mais inteligentes e conspiratórios, capazes de ver o mundo por antecipação. Estão delirando. E os otimistas não olham para a realidade tal como é. Eu sou uma pesquisadora, uma cientista, uma gestora pública, eu tenho que responder a pergunta concreta que a sociedade me faz. Ela quer não sei o quê, eu tenho que pôr não sei o quê de pé. Né? E para isso eu estudo. Né? Então, estou aqui à disposição para comprar todas as brigas, vamos baixar a bola desse golpismo. Nunca teve essa perspectiva desse golpe todo que estão falando por aí. Isso são maneiras de acomodar. É uma pedagogia autoritária contra a cidadania, que é para dizer, oh, não podemos mexer com esse povo perigoso. Vou falar a minha frase. Um bando de poodles escondidos atrás de um muro, né, e que tem uma placa escrito cachorro bravo. Tá certo? Boa, boa. Tá? Perfeito. Com essa a gente termina. Um beijo grande para você. Então, genial. Obrigado de novo, Miguel, pela sua oportunidade. Tchau. Um beijo. Tchau. Pode encerrar, Gui.